Em primeiro lugar, tem gente questionando esse dado, quando mostra que no Brasil o aumento de preço foi de 11% e que em Curitiba praticamente teríamos o triplo dos aumentos de preço para compra de imóveis. Estaríamos com 33% de aumento. Tem gente do próprio setor imobiliário em Curitiba dizendo que o problema é de método. A pesquisa é nova em Curitiba, teria dois anos e haveria então um erro de método. Dá para ter uma opinião já sobre esses números? Sem dúvida, né? É, aqui em Curitiba, quem faz os dados oficiais de variação de preços e de lançamentos do mercado é a ADEME do Paraná, que é a Associação é, Mercados, Dirigentes de Mercado Imobiliário. E esse número que você disse, ao redor de 11%, é o número que a ADEME tem tem calculado ao longo deste ano de aumento de preços. Este outro aumento de 33%, ele é de um de um site de internet em parceria com uma instituição, com a FIP uma instituição muito credenciada de São Paulo mas que em Curitiba começou a pegar os, a fazer levantamento de dados no ano passado em 2012, nós não temos nem dois anos ainda de coleta de dados e qual que é o problema concreto de como este site pega e calcula a variação de preços quase todas as cidades do Brasil, Vili, quando vende um imóvel, vende um imóvel calculando o valor do metro quadrado privativo ou seja, da sua área útil, do valor interno do apartamento Curitiba tradicionalmente sempre calculou pelo metro quadrado total. Então, soma, por exemplo, garagem, área comum, elevador. E o, este site ele está acabando misturando, porque quando uma imobiliária entra lá ou um pequeno vendedor entra lá e coloca o seu imóvel à venda neste site, alguns colocam pelo metro quadrado privativo e outros colocam pelo metro quadrado total, o que causa uma distorção. Porque nós estamos como se estivéssemos somando tomate e banana. E daí dividindo. Então, você tem o espaço que é o espaço próprio da pessoa e você tem aquela área comum. E muitas vezes, na propaganda principalmente, é uma confusão a soma dessas áreas, onde você não tem a exata ideia do que está oferecendo. Perfeito, é isso mesmo. E daí, quando você está calculando o preço diferente da área privativa, que é essa área que você está utilizando todos os dias no seu próprio apartamento, e você utiliza a área externa, a área comum de lazer, a gente está somando banana e tomate, e daí não funciona e causa esse tipo de distorção. Vamos aqui à notícia: como é que a notícia saiu? Que o imóvel subiu 33% em 10 meses em Curitiba. Segundo a reportagem, você encontra hoje na Gazeta: diz que o valor do metro quadrado dos imóveis em Curitiba liderou a alta de preço do país. De janeiro a outubro, a estimativa é que o metro tenha ficado 33,2% mais caro. Nos últimos 12 meses, o reajuste teria chegado a 38,4%. Diante dessa estimativa, Curitiba tem o décimo metro quadrado mais caro do país, seria mais ou menos R$ 4.916. Dá para calcular de uma forma mais arredondada, em R$ 5.000, então, o metro quadrado aqui para Curitiba para você saber o preço de um apartamento médio. Esses números, então, como foi dito pelo Fábio, são do índice fipe Zap, foram divulgados ontem, e mostra então uma situação até assustadora com relação a preços. Nós teríamos um reajuste segundo esses números de 33%, enquanto das outras capitais foi de 11%. Mas mesmo que a gente considere que é um erro de método e que não chegue a 33%, ainda é surpreendente, porque Curitiba está com o seu preço subindo mais que todas as capitais. Até porque nessa metodologia deles também eles colocam Curitiba quase na rabeira do levantamento. Você comentou que Curitiba está com o décimo maior preço do Brasil. Nós somos a quarta principal cidade economicamente falando do país. Depois de São Paulo, Rio de Janeiro e Brasília, inclusive na frente de Belo Horizonte, temos de potencial de consumo. Então nós estamos desconectados por essa própria pesquisa da relação entre poder de consumo e preço de mercado imobiliário. Então ela gera justamente uma, uma situação que fica confusa. Está dizendo que Curitiba aqui é mais cresce, mas está em décimo lugar apenas em preço. Então fica um pouquinho complicado avaliar esse método. Para se ter uma ideia, então, no Rio de Janeiro, para você comprar um apartamento em metros quadrados, você tem que multiplicar o número de metros por 9.700, arredondando então, por 10 mil reais o metro quadrado. Por aí você teria o um cálculo do preço de um imóvel no Rio de Janeiro, que seria praticamente o dobro, o dobro. do que se pagaria em Curitiba. Se você paga X lá, é 2X no Rio de Janeiro. Exatamente. Brasília está perto disso, São Paulo está ali na faixa dos 7.600 o metro quadrado. Lembrando sempre, você multiplica esse metro quadrado pelo número de metros do apartamento, você sabe qual o valor médio. E em Curitiba nós teríamos o cálculo, então, de R$ 5.000 o metro quadrado. Dá um exemplo, para você calcular, então. O, o apartamento 100 metros multiplica por 500, 5 mil 500 mil reais. 500 mil reais e no Rio de Janeiro 10, é um milhão de reais o mesmo imóvel. Quem comprou um imóvel fez a melhor aplicação possível, porque na poupança, por exemplo, ele jamais teria o que ele teve. Praticamente ele dobrou o preço em cinco anos. Dá para dizer que dobrou o preço do imóvel? Mais que dobrou o preço. O valor o do preço do imóvel? Mais dele. que dobrou. Em Curitiba, mais ou menos 120%. cento alguns tipos de imóveis, é, quase 200% de aumento. Algumas tipologias, algumas regiões mais valorizadas chegaram a aumentar três vezes o preço. Agora, vamos entender também que essas coisas são momentâneas. Aquilo que valia em 2008, talvez não vale agora. Se a pessoa comprar agora pensando também, não é uma certeza absoluta. É, é mais provável que sim, você não vai perder dinheiro. Mas não é uma certeza absoluta que você vai ter a continuidade desse aumento tão expressivo. Sem dúvida, Vila, né? Você veja, como qualquer investimento, ou investimento no mercado imobiliário. Ele tem momentos de grande rentabilidade, grande ganho financeiro e momentos de ganho financeiro normal. Né? Se você vai aplicar num fundo de renda fixa ou vai aplicar na Bolsa de Valores, você vai ter períodos em que você vai ganhar muito e vai ter períodos em que você vai ganhar normal. Então o mercado imobiliário é assim. De tempos em tempos, ele tem uma alta acima da média, uma alta significativa, que tem muito a ver com o crescimento econômico, o crescimento da renda das famílias. E entre 2005, como você comentou, e 2010, foi o momento que o Brasil mais cresceu desde os anos 80. Então, nos últimos 30 anos, a economia brasileira teve aonde ela teve mais forte crescimento, e 2005 a 2010. O que coincide com o maior momento de crescimento do valor dos imóveis nesses últimos 30 anos. Então, agora nós estamos com um crescimento menor. Os imóveis têm uma rentabilidade média normal. Daqui a alguns anos, se a economia voltar a crescer bastante com a renda das famílias crescendo mais, é possível que, novamente, os imóveis tenham um crescimento médio, uma valorização média, acima da média do mercado. Já continuamos conversando aqui com o professor Fábio Tadeu Araújo, mas vamos aqui aos, aos fatos do dia, aquilo que vai ser comentado hoje. Por exemplo, a Folha de São Paulo está trazendo uma entrevista com um médico que é conhecido como Dr. Love. Esse professor da Universidade Claremont, da Califórnia, escreveu um livro, A Molécula da Moralidade, e ele está participando de um ciclo de palestras em São Paulo. Depois de 12 anos coletando o sangue de voluntários para uma série de experiências, esse neurocientista, Paul Zeck, é o nome dele, 51 anos, diz ter descoberto a molécula que funciona como o interruptor da bondade humana. É a ocitocina, conhecida como o hormônio do amor. Então, ele diz, em outras palavras, podemos estimular a produção do hormônio do amor. Quer dizer, você mudaria, então, as pessoas. Poderia tornar as pessoas mais amorosas, ou as pessoas mais caridosas. A questão é saber se alguém vai querer mudar, né? Porque geralmente quem é ruim também acha que ele é muito bom. É verdade, ninguém Esse acha é um que é ruim, né? ninguém acredita que é muito ruim. <laughs> se você tiver curiosidade, está na Folha de São Paulo, através do UOL, se encontra essa notícia com detalhes, então. Bom, vamos aqui aos nossos números que nós estamos falando sobre preço de imóveis. Há ah, risco. De bolha. Houve uma pesquisa americana dizendo que o Brasil tem um risco, porque cresceu tanto e tem um crescimento acentuado, principalmente nas capitais, que você pode ter um momento de parada desse crescimento. Eu acho, Felipe, que é bem importante nós diferenciarmos o que é bolha no mercado imobiliário e o que pode ser preços elevados. Uma bolha de ativos, né? Por que isso está em voga hoje? Porque um dos dois prêmios Nobel de economia deste ano ele ganhou o Prêmio Nobel justamente com um estudos sobre bolhas de mercados financeiros, bolhas de ativos, aonde o mercado imobiliário foi um desses estudos que ele fez. O Schiller, um americano, e ele esteve recentemente no Brasil e pouquinho antes de ganhar o Prêmio Nobel, perguntaram para ele se ele achava que aqui no Brasil tinha bolha imobiliária. E ele não falou assim, eu não conheço exatamente o mercado brasileiro e não tenho acesso aos números profundamente, mas sem dúvida, os preços aqui aumentaram muito, ele disse, mas não consigo afirmar categoricamente que teve uma bolha. Ele voltou para os Estados Unidos, avaliou os números que encaminharam para ele e ele fez uma declaração dizendo que achava muito improvável que tivesse bolha aqui. Só que essa declaração não repercutiu muito no meio. É, e depois ele foi laureado pelo prêmio Nobel e estamos discutindo quase que semanalmente essa questão das bolhas no mercado aqui brasileiro. E nós não acreditamos que tenha bolha, por um simples motivo. No Brasil, as pessoas não compram imóveis como um investimento especulativo. Que foi o que aconteceu nos Estados Unidos, então. Inclusive com financiamentos muito fáceis. Exatamente. Como é que era nos Estados Unidos? Você podia financiar 120% do valor do imóvel. Olha só que coisa estranha. A gente não consegue nem entender isso direito. Que você vai ao banco. Aqui no Brasil o máximo que você vai financiar é 80% do valor do imóvel. Custou aqueles 500 mil que você disse, os 100 metros quadrados por 5 mil reais em Curitiba, significa que você tem que dar 100 mil de entrada para o banco, comprometer da sua renda 100 mil, e o banco vai te financiar 400 mil para você pagar lá em 25, 30 anos. Nos Estados Unidos, esse imóvel, que poderia ser 500 mil reais, o banco te financiava os 500 mil e ainda te dava mais 100 mil reais no bolso para você comprar alguma coisa. Que não necessariamente precisava ser ligado ao imóvel. Você podia pegar esses outros 100 mil e torrar em Las Vegas, se fosse o caso. Então, você estava realmente fazendo com que as pessoas buscassem cada vez mais imóvel e elas compravam com o objetivo de revender o imóvel meses ou poucos anos depois para ganhar a diferença da valorização do imóvel. No Brasil, aqui em Curitiba, por exemplo, nós calculamos, fizemos uma pesquisa com mil consumidores, e apenas 1% deles. Busca imóvel para vender e ganhar na alta do preço. Outros 4% buscam imóvel para ganhar com locação, alugando. É né? uma renda que a gente chama de renda passiva, quase como uma poupança. E 95% de quem compra imóvel aqui está comprando imóvel para morar. Então não temos como falar de uma bolha de ativos se as pessoas sequer compram imóvel com o objetivo de especulação. Então isso não faz muito sentido aqui no mercado brasileiro. É, o que se dizia é que muita gente poderia estar pensando no investimento comprando imóveis, três, quatro, cinco, quem tem a capacidade financeira para isso, dentro da ideia de revender para outras pessoas depois. Mas aí que haveria o risco, porque se você tem um momento diferente da economia, aquela pessoa comprou vários e pensava em passar para frente para continuar aplicando em outras coisas, de um certo momento para outro ela ficaria descapitalizada, aqueles imóveis ficariam parados. E aí começa um ciclo complicado. Essa era a questão fundamental. Correto. É, isto pode ter acontecido com várias pessoas. Porque daí é a mesma coisa que você iria à Bolsa e a Bolsa está em alta e você ter comprado ações de empresas que estão em queda. Você comprou a ação do Equibatista. Você perdeu muito dinheiro. Mas não se invica que porque o mercado o brasileiro estava ruim. Porque você escolheu mal o teu investimento. Com imóveis, a mesma coisa. Você pode comprar apartamentos ou salas comerciais ou lojas... Em localizações excelentes, com potencial de valorização, você pode ter comprado algum empreendimento que não foi bem sucedido. E daí você vai encalhar com esse imóvel porque vai ficar difícil de você revendê-lo. Isso pode sim acontecer. Mas isso não causa um prejuízo necessariamente no mercado. Porque se nós calculamos que 5%, 5% de cada 100 pessoas que compram imóvel em Curitiba compram para morar, então, e foram vendidas em Curitiba nos últimos anos em é mais ou menos 60 mil apartamentos. Nós estamos falando então de 5%, nós estamos falando de 3 mil apartamentos mais ou menos comprados com o objetivo de é, ganhar dinheiro com ele, revendendo este imóvel. O que é um percentual muito pequeno para causar um problema de mercado. Então significa que pessoas não poderão ter problema. Mas o mercado é muito grande em relação ao número dessas pessoas. 7 e 16, você está na 95 FM. Esse é o programa 95 Online, trazendo para você os assuntos locais e também os assuntos mais importantes, assuntos dos quais você vai ouvir falar pela manhã. Você já tem aqui um resumo. Um deles é a polêmica que está vendo aí sobre a história das biografias. Pode ou não escrever biografia, principalmente dos grandes ídolos? Os grandes ídolos brasileiros, com medo de deixarem de ser ídolos estão tentando segurar as biografias escritas por outras pessoas que revelem algumas coisas da sua vida. O Roberto Carlos foi o caso mais simbólico porque ele conseguiu inclusive proibir. Já falamos aqui outro dia o livro dele agora que está na clandestinidade porque está proibido já está valendo 800 reais para quem encontra o livro está supervalorizado justamente porque foi proibido. E ele entrou, o Roberto Carlos entrou nesse grupo procure saber Onde estão também lá o Caetano, o Chico, o Buarque e outros músicos? A ideia seria que não se possa fazer biografia sem o consentimento do biografado. Por exemplo, alguém vai escrever sobre a sua vida teria que ter a sua autorização, você teria que ver o livro antes. Para depois liberar. Mas, daí, o biógrafo diz, o escritor, mas assim não vale, porque eu não vou poder falar o que a pessoa fez de errado na sua vida ou aquilo que ela quer esconder. Por exemplo, Roberto Carlos nunca gostou de falar do acidente que ele enfrentou na infância, que acabou tendo um problema sério, perdendo parte de uma das pernas. É um assunto que ele sempre deixou de lado, nunca se falou muito no Brasil. Agora, o um fato novo que está hoje na imprensa é que Roberto Carlos caiu fora desse grupo Procure Saber e deixou os outros, o Caetano, Chico, outros participantes, continuando com a polêmica e o problema que está desgastando a imagem de quem ficou, porque esse pessoal que lá no passado falava na Liberdade agora está sendo visto como censor porque não quer liberar as biografias. No jornal O Globo da semana passada, numa entrevista com Caetano Veloso, o problema começou a ganhar dimensão quando ele disse o seguinte. Roberto Carlos, disse o Caetano, só apareceu agora quando da mudança de tom. Apanhamos muito da mídia e das redes e agora ele vem de rei. É o normal da nossa vida. Chico era o mais próximo da posição dele, Roberto, e eu o mais distante. De minha parte, apesar de toda a tensão, continuo achando que estamos progredindo. Assunto que o Brasil ainda não controla totalmente, mas que já rendeu essa polêmica, essa divisão dentro da classe artística e agora a. A saída do Roberto Carlos, como fato novo. O Roberto Carlos sentiu, na verdade, a questão aqui de imagem. Imagem. O Fábio, que é professor universitário, conhece bem a formação de imagem, não só imobiliária, mas é. esse assunto de imagem. Quando um assunto começa a desgastar a imagem de alguém, o que a pessoa fo faz? Foge do assunto, Foge do porque assunto. aquele assunto não está pegando bem para aquela pessoa. Né? Foi mais ou menos o que fez com o Roberto Carlos. Na verdade, é uma questão de imagem. Ele sentiu que a imagem dele estava começando a ficar mais arranhada do que se ele permanecesse nessa causa de segurar as biografias, de controlar como é que as biografias Serão escritas É O que ele fez foi certamente uma avaliação de custo-benefício O que, que eu poderia perder Com a publicação oficial da biografia Que é um excelente investimento Pelo jeito, porque um livro custa 800 reais É um <laughs> bom negócio, né? A valorização foi maior que no mercado é, imobiliário Provavelmente custava 30 Talvez no máximo 50, é um livro grande, já, já vi esse livro Mas ele 800 é uma super valorização né? Mais do que imóvel em Curitiba Sem dúvida e falando de investimento, Fábio Tadeu Araújo, vamos voltar aqui para o nosso assunto principal. A gente não conseguiria imaginar, porque, se você voltando aí uns anos, se você falasse apartamento de 500 mil reais, você imaginaria, puxa, é um grande apartamento. E hoje virou o preço do apartamento médio. E a inflação não foi tudo isso, quer dizer, é um problema realmente local de supervalorização do imóvel. Sem dúvida, né? nesse sentido, da relação do aumento do valor do imóvel com a renda das famílias, com quanto elas ganharam mais nesses últimos anos, houve uma desconexão. E isso aconteceu por dois motivos. Né? Nós estávamos realmente com o preço de imóveis defasados por causa da nossa crise de mercado imobiliário no começo dos anos 2000, quando várias grandes empresas quebraram aqui em Curitiba. Empresas. Com várias décadas, como o Moro, o Auer, etc., é, o preço do mercado ficou defasado. Houve muito pouco aumento. A partir desse momento de valorização, como você comentou, aí, de 2005, 2006 para cá, e com mais força a partir de 2008, então parte desse aumento foi recomposição de preço. E parte do aumento se deveu a uma percepção que as pessoas têm de que ficaram mais ricas também. Nós é, chamamos isso de efeito riqueza. Quando a economia está progredindo bastante e principalmente gerando muito emprego e as pessoas passam a ganhar mais rapidamente promoções, a pessoa se sente mais confiante para assumir dívidas, para dar saltos de qualidade na sua vida. Ela busca comprar um carro melhor, ela busca comprar um computador melhor, uma nova televisão e ela também busca morar num imóvel melhor. Isso tem uma espécie de contágio? O vizinho está comprando, o parente está comprando, a pessoa acha que também deve comprar, tem isso também, né? O fator psicológico. Tem. Não porque ele tem inveja, mas porque ele também quer progredir. Ele vê que as pessoas estão mudando para algo melhor e ele também quer mudar. É, inclusive, é interessante. Você passa em vários empreendimentos é, antigos, 5, 10 anos que já existem, às vezes mais, e daí você olha que ele tem uns que não tem nenhuma faixa. Mas aquele que tem faixa é comum você ver três, quatro, cinco placas ou faixas de vendas. Porque as pessoas começam a perceber que aquele imóvel valorizou bastante, ele comprou por 100 mil, hoje vale 250 mil. Ah, comprou há 3, 5 anos atrás. Pô, ele vê a oportunidade, fiquei 150 mil reais mais rico. É isso que eu estou chamando de efeito riqueza. As pessoas perceberam que a valorização não é só pro novo. A valorização também foi pelo que ela comprou. E, inclusive, fez com que o quanto ela financiou, a dívida dela, daquele imóvel que ela comprou e está morando hoje. Tenha ficado proporcionalmente barata. E que vale a pena, então, ela pegar este imóvel, ela quita 100% da dívida e utiliza isso para dar uma entrada maior no imóvel novo. Então, isso fez com que muitas pessoas se interessassem em trocar por imóvel maior ou mais novo. 7h23, você está na 95FM 95,7. É o programa 95 Online. E você pode ajudar a divulgar também todos os dias, acompanhando a sua ida para o trabalho, falando dos temas da nossa cidade e trazendo também as principais notícias. E uma das notícias de hoje, e uma boa notícia, inclusive, para o professor Fábio Tadeu Araújo, que é lá da PUC, é o novo reitor. A universidade troca de reitor e um nome realmente muito respeitado em Curitiba, que é o professor Valdemiro Grinski, com quem já trabalhei lá na, na, na Federal. O professor Valdemiro Grinski é um professor muito conhecido, uma pessoa de fácil trato de grande preparo, e houve uma mudança na católica, está nos jornais de hoje, o reitor Clemente Ivo Juliato, de 73 anos, deixa o cargo, e o atual pró-reitor de pesquisa e pós-graduação, que é o professor Valdemiro Grenz, que 68 anos, toma posse na reitoria no próximo dia 12 de dezembro. Ele assume essa função até 2017, e o nome dele foi aprovado, então, pela congregação, que anuncia o nome do novo reitor. Então, teremos em novo reitor o professor Valdemiro Grensky, que tem uma carreira na PUC, mas também na Universidade Federal do Paraná, uma pessoa muito respeitada entre seus colegas professores. Um bom momento, então, para a universidade. E ele diz que o principal objetivo dele é internacionalizar a universidade, o que significa atualização, ligação com outras universidades. Esse seria o principal desafio do professor Valdemiro Grensky, o novo reitor da Universidade Católica do Paraná. Estamos conversando aqui com o Fábio Tadeu Araújo e vamos entender também, falando dos imóveis, a questão do investimento. Quem comprou? Se a pessoa comprou agora, ela ouve falar em bolha, ouve falar em, em que pode ter problema lá na frente. Perder, ela não perdeu. Fábio, dá para dizer isso? veja lá pelo menos permanece com o valor do patrimônio dela que é o valor do imóvel perda real em cima de imóvel não é uma coisa normal né dificilmente acontece sem dúvida a, a perda vai acontecer apenas se você fez um negócio muito ruim se você comprou muito caro um empreendimento que era ruim e daí vai ficar difícil de você vender naquele momento e você precisa do dinheiro quando é que você a única possibilidade de você perder dinheiro imóvel você comprou caro e você precisa urgente do dinheiro e daí você precisa revender. Só que para você revender o imóvel a toque de caixa, muitas vezes você tem que aceitar um deságio maior. Então essa é, a, em geral, a única possibilidade de você perder dinheiro imóvel. Se você não precisa vender o que a gente chama de é, achar uma galinha morta no mercado, né? Você não é quem está vendendo a galinha morta, você não vai perder dinheiro nunca. Sete e vinte uma notícia muito esperada e que tem a confirmação agora, isso para o rádio. O decreto que permite a migração do rádio AM para a FM vai ser assinado amanhã. A informação é da Agência Brasil. A presidente Dilma Rousseff vai assinar na quinta-feira, amanhã, quinta-feira, o decreto que permite a migração. Então, significa o seguinte, hoje, em Curitiba, nós devemos ter aí umas 18, quase 20 rádios FM, Curitiba e região metropolitana. E você tem outro tanto desse ou maior... Em AM. O problema é que o AM está ficando muito difícil, a nova geração só ouve FM. As pesquisas estão falando em 86% da população no FM e apenas 14% no AM no total. Imagine só a, a diferença que dá. A nova geração nem conhece mais o AM e rádios novos já aparecem sem o AM. Então o que vai acontecer é que haverá uma, um trabalho aí de engenharia para jogar o AM para dentro da faixa do FM. Bom para quem tem uma rádio AM. Porque valoriza essa rádio, ela passa a valer muito mais e poder faturar muito mais. Ruim para quem tem FM, porque vai ter uma concorrência muito maior, se já é grande, vai ser muito maior, praticamente dobra a concorrência, muito mais emissoras. Vai ser amanhã às 11 da manhã no Palácio do Planalto, essa assinatura que era muito aguardada, um pedido dos donos de rádio. AM, porque o AM sofre interferência de sinal, você saindo, por exemplo, no centro de Curitiba e tentando ouvir uma rádio AM, você pode ter perda de sinal, você pode não conseguir ouvir, pode pegar o barulho do carro, o barulho do caminhão do lado, o barulho de qualquer tipo de equipamento, de fios de alta tensão dos postes. Então, a estimativa que existe da BET é que 90% nós temos hoje no Brasil quase 2 mil rádios AM. Passarão a operar no FM. E dessa forma vão ter mais qualidade e qualidade de áudio. E também de competitividade, principalmente. A facilidade de entrar nos telefones celulares, o que é importante, porque hoje o celular permite que você ouça não só as rádios locais, mas qualquer rádio do mundo, através dos vários aplicativos existentes. Há uma sobrevida, então, para o rádio. Sobrevida, é até uma forma pessimista de falar. Na verdade, é um ganho para as rádios AM, que estas, sim, tinham risco. Com relação à sua existência, porque ah, o faturamento vinha caindo bastante. Então teremos aí boas notícias para uns, más notícias para outros, mas falando do ponto de vista do público, o que você vai ter é mais escolha. Porque quando você tiver muitas rádios, como vai acontecer, você vai poder escolher exatamente o tipo de rádio que você quer. Antigamente você tinha a rádio eclética, a rádio que trazia todo tipo de informação, de música, aquela mistura. Era uma rádio que era de todas e sendo de todas não era de ninguém. Quero dizer o seguinte, que cada público procura aquilo que gosta. Tem gente que gosta de música jovem, de música clássica, de MPB, de notícias, de notícia local. E com essa possibilidade de mais frequências, você vai ter exatamente como acontece na TV a cabo. Você escolhe exatamente aquilo que você quer. A disputa fica mais difícil. Ela vai ficar mais para o ouvinte é uma boa notícia. Não há como negar que para o ouvinte é uma boa notícia. É o que o Brasil precisa, né, Vili? Concorrência. Quanto mais concorrência é melhor. Nós, enquanto consumidores e mesmo como ouvintes, não deixamos de ser um consumidor de uma rádio, né, o consumidor de uma música ou de uma notícia, de um bate-papo. E quanto maior a oferta, sempre melhor para o lado do consumidor. E no Brasil nós sempre fomos muito anti concorrência. É verdade, né? é um estímulo até para isso. Na verdade, você tem muito monopólio no Brasil, o que faz daí, o preço muitas vezes disparar. Você tem a formação de cartel, que são as empresas que se organizam e fazem o preço que elas quiserem. Isso é muito comum. Muito. E aqui, é, ó, na, desde a eleição de 89, o Mário Covas falou o seguinte: o Brasil precisa de um choque de capitalismo. E até hoje nós não tivemos esse grande choque de capitalismo. Muita coisa melhorou, evidentemente, muita coisa. Mas ainda falta muito competitividade e concorrência. Por isso que nós temos preços tão elevados em quase tudo que compramos. Mas há também uma filosofia do governo, complementando aqui o assunto rádio, que é a seguinte questão. O governo tem facilitado as rádios comunitárias e já há milhares no Brasil hoje de rádios comunitárias. O problema é que a rádio comunitária, a princípio, seria uma rádio para dois quilômetros para falar do seu bairro. Por exemplo, você mora lá, você mora no, no Cabral, você teria uma rádio para o seu bairro abrangeria um círculo de 2 km ao redor. O problema e ela não poderia ter faturamento, não poderia ter cobrança, teria que ser uma rádio da comunidade mesmo. O problema é que você não controla essas coisas do Brasil. Então essas rádios comunitárias acabam se tornando rádios comerciais, principalmente em cidades pequenas, porque numa cidade pequena, com 2 km, você cobre a cidade inteira. Então você tem uma FM que concorre com a FM que está formalizada e que tinha um custo, tinha um custo de manutenção, essa comunitária, na verdade, a concessão foi gratuita, através de uma fundação a pessoa consegue uma rádio comunitária. E aí cria outro problema para o empreendedor do setor, porque ele passou a ter um concorrente, um concorrente que teve a vida bastante facilitada. porque o governo federal está fazendo isso? Dentro de uma filosofia, justamente do que falou o Fábio aqui, que é mais diversidade, é a, a chamada democratização da informação, muitas informações diferentes. O empresário do setor vê isso como negativo. Se é positivo ou negativo, nós vamos saber com o tempo. Conforme for o uso dessas rádios comunitárias. Se elas perderem o seu rumo, se elas tiverem uma programação que não atende o interesse do ouvinte, aí realmente teremos um problema. 7h31, nós temos aí um intervalo curtinho e já continuamos conversando aqui no 95 Online, na 95,7, né, o programa 95 Online com você todas as manhãs, entre 7 às 9 horas. Música Qualidade de sono. Esta é a especialidade da MaxFlex. Materiais nobres utilizados com alta tecnologia produzem o melhor colchão do Brasil. Profissionais capacitados e prontos para indicar o melhor sistema de dormir. MaxFlex, referência mundial na indústria do conforto. Comprometida com a excelência do seu sono. MaxFlex, o melhor colchão do Brasil, é desenvolvido, produzido e comercializado em Curitiba. Cinco endereços para uma boa noite de sono. A pizza tem que ser especial, o chopp tem que ser sensacional, o lugar tem que ser tradicional. Escolher a Bresser é fundamental. Mercearia Bresser. Toda a tradição da pizza paulistana e o verdadeiro shopping bilsen tirado por quem mais entende do assunto. Eleita a melhor pizza de Curitiba pelo Prêmio Bom Gourmet da Gazeta do Povo 2013. Seja prático. Alugue um carro na Yes. Frota diversificada, atendimento personalizado e condições especiais para entrega. Yes, tudo para facilitar sua vida. Fone 3366-2520. 7h33, você está na 95FM, ouvindo o programa 95Online 95,7. Registre aí no seu carro, para você poder localizar facilmente todas as manhãs. E ajude a divulgar também, desde que você gosta do programa, ajude a divulgar para que o programa seja conhecido aí pelo pessoal que convive com você, no seu trabalho, para quem pela manhã está no carro e quer aproveitar para chegar no trabalho sabendo das coisas. Veja só, vamos ter aí um esportista candidato a governador no Rio de Janeiro. O Bernardinho vai ser candidato ao governo do Rio pelo PSDB. Houve um almoço com senadores para debater esse assunto. Inclusive o ex-presidente Lula acompanhou essa conversa aí. E o pré-candidato a presidente Aécio Neves confirmou que o partido vai lançar o técnico da seleção brasileira masculina de vôlei Bernardinho ao governo do Rio. Aécio fez uma análise dos palanques que o PSDB está montando em todos os estados para sustentar a campanha presidencial. Por isso que, para o candidato a presidente, é importante saber o que acontece nos estados. Nos estados, ele precisa ter nomes fortes eleitoralmente para levantar a bola para o candidato à presidência. Então, no Rio, a aposta é o Bernardinho, aproveitando algo que hoje tem bastante valor, que é a popularidade. A popularidade na área da mídia, na área da comunicação, Aquele que tem popularidade tem uma moeda. E o caso do Bernardinho é isso: tem uma boa imagem, e aí passa a ser candidato. Entende de quadra. De boa, mas né? como tem popularidade, passa a ser cotado. Essa é a curiosidade da democracia. A popularidade acaba valendo mais muitas vezes, não desqualificando aqui o Bernardinho, mas dizendo o seguinte: a popularidade, às vezes, é muito mais forte do que o conteúdo. O problema é que a popularidade não resolve problemas. E muitas vezes a pessoa chega lá. Mas se vai resolver ou não é outra questão, não é muito séria. E é mais grave ainda é quando nós estamos falando de um cargo executivo, né? É, é um administrador. De... É, é diferente de quando alguém vira deputado, como Romário, Edmundo, né? Viraram é. deputados ou Tiririca. É. O deputado, na verdade, o estrago que ele faz é mais assim de a gente julgar que é um desperdício ter mandado o cidadão para lá, ou aquele salário, aquele valor que ele custa. Agora, na área administrativa, se a pessoa é ruim, toda a população paga e paga muito caro, porque você tem estagnação, você tem perda de investimento. Na verdade, o curioso é que, como a perda é invisível, porque você não sabe que perdeu, as pessoas não avaliam o quanto perderam. Você consegue avaliar o progresso quando você vê as coisas acontecendo, você tem o progresso. Mas se esse progresso não aconteceu, aquele governante que não fez nada, para ele está tudo bem, porque ele faz a sua demagogia e você não tem como cobrar dele alguma coisa que você não viu acontecer. Então você não tem Sem dimensão para cobrança. Tinha que perguntar para o Bernardinho o que, que ele acha de trocar com o Aécio Neves, do Aécio virar então, o, é, o próximo treinador <laughs> da seleção brasileira de vôlei. É, e pode ser que o Bernardinho para presidente vai melhor. A popularidade <laughs> que ele está aí pode até ser é, mais, mais interessante. Eleitoralmente falando, né? Fábio Tadeu Araújo, nosso convidado aqui nessa manhã, na 95, estamos analisando esse quadro realmente complexo. Do mercado imobiliário de Curitiba. Há uma saturação, professor Fábio Tadeu Araújo, do, do potencial aqui da região central de Curitiba. A gente olha para todo lado, tem prédio para todo lado. Né? Vamos resumir. Você tem, pelo que eu observo, os bairros é, é, Água Verde, Cabral e Ecoville, seriam os três de maior volume de construção nesse momento. Confere isso? É, o Cabral não tanto, mas o Água Verde e Ecoville, sem dúvida. Junto com o centro. O Água Verde e o Ecovilha são os três, as três regiões da cidade que concentram mais ou menos 30% dos empreendimentos em construção. Hoje, inclusive, o centro está mudando muito, né? Você tem mega construções no centro de Curitiba? É, e, e nós enxergamos isso como algo muito positivo para a cidade, no centro. Por quê, velho? Durante muito tempo, principalmente dos anos, durante os anos 90, os anos 2000, é, surgiu um mito na cidade de que lançar empreendimentos no centro não dá certo. Ninguém quer morar no centro, todo mundo acha o centro violento, todo mundo acha o centro complicado, está empobrecendo, Todo mundo, ninguém quer morar lá. E durante lá 2007, mais ou menos, por aí, alguns empreendedores, notadamente aqui em Curitiba, o Cláudio Roth da Invespark, começaram a arriscar lançar grandes empreendimentos, inclusive com muitas vagas de estacionamento, gerando dois negócios simultaneamente, porque há muita demanda por vaga de, de garagem no centro. E em questão de um ano e meio, colocaram lá 1500, é, 1.500 apartamentos no mercado e foi absolutamente bem sucedido. Então, aquele mito de que o centro não tinha comprador caiu por terra. Aí, o que está que acontecendo hoje, Vila? Dentro desse aspecto que você está levantando, que pode estar meio saturado. É que aí gerou um novo mito de que no centro só pode existir apartamento compacto. Estúdio que tinha aquela antiga kitnet, né, que agora nós chamamos de estúdio, ou apartamentos de um dormitório. E isso é um novo mito. O estúdio é uma forma também de marketing, para dar um outro charme. É, é, bem, né? é bem mais Porque elegante Porque a kitnet, a, kitnet, a, né? a pessoa dizer que mora numa kitnet é mais legal ela dizer que mora no, no sem estúdio. Sem <laughs> dúvida, né? Isso é um efeito psicológico importante, né? Hoje Como nem... também muda o nome dos bairros. Né? Também. A gente, às vezes, apropria o nome de outro bairro, né? Mas, Vida, eu estava comentando nesse aspecto uma coisa que nós fizemos muitas pesquisas lá na Brain, né? A gente faz mais ou menos mais 120 pesquisas por ano entre questionários em rua, entrevistas em profundidades com potencial consumidor. E o que, que nós percebemos é que existe uma grande demanda por apartamentos de dois e mesmo três dormitórios no centro da cidade. E os incorporadores têm um pouco de receio de lançar porque tem sido muito batido na tecla que as pessoas, as famílias não querem morar no centro. Então parece que o centro é um local de estudantes ou aposentados, ou solteiros convictos, que vão morar em estúdios e um dormitório. Isso não é verdade. Tem uma grande demanda por dois e três dormitórios não atendida. Claro, se você quiser fazer um apartamento de três dormitórios para uma família com dois filhos pequenos morar na frente da Praça Tiradentes, provavelmente ela não vai querer. Mas o centro não é exclusivamente a Riachuelo, a Saldanha Marinho e a Praça Tiradentes. O centro é muito maior do que isso. Se nós imaginarmos ali ao redor do passeio público, existem dezenas de prédios de quatro dormitórios que até hoje são procurados. Então, e ali é centro, né? Nós acreditamos muito que a necessidade de mudarmos e arriscarmos lançar empreendimentos para famílias no centro da cidade. Uma informação curiosa que nós trazemos para você agora 7:40 aqui na 95 é a carta com os últimos desejos de Napoleão. Vai ser leiloada. Está aí no site da Veja. Antes de morrer, o Napoleão, como você conhece a história, foi o óbvio começou na França tomou o poder no país e estendeu esse império, chegou inclusive invadiu a Rússia, que foi um grande problema, porque na Rússia derrotado pelo frio, acabou mais tarde sendo derrotado pelos ingleses e por uma coalizão de forças europeias, porque ele queria dominar a Europa toda. E foi exilado numa ilha no Atlântico, longe de tudo, a ilha de Santa Helena. E lá ele ficou preso até até morrer. Diz inclusive que ele foi envenenado lentamente para que morresse logo. Mas ele ficou alguns anos ainda em Santa Helena e antes de morrer, 19 dias antes, Napoleão escreveu uma carta. Uma coisa que ele pede é que as suas cinzas fossem jogadas sobre o Rio Sena, isso na França. Mas isso foi negado pelos ingleses. Por que que os ingleses colocaram o Napoleão longe numa ilha para ser esquecido, para perder o comando e desarticular a força que ele tinha na França, já que a França sempre historicamente foi inimiga da Inglaterra? E também a ideia é que não ficasse o mito do herói, quando você tem o túmulo, como por exemplo na Rússia, Lenin embalsamado, quando você tem o túmulo, a estátua, o mito, lá na frente esse essa ideologia pode renascer. Até por isso que os russos desapareceram com os restos de, de Hitler, que acabaram sendo jogados na própria Alemanha Oriental, foi descoberto mais tarde, na beira de um rio, e também é, jogaram parte das cinzas de Hitler. A ideia seria que você não tenha um ponto de visitação, alguma coisa que possa relembrar no futuro aquela figura que naquele momento conseguiu de uma forma ou outra ser idolatrado pelos seus conterrâneos, que acabou no caso de Hitler levando a Alemanha ao seu pior desastre da história, a morte de 6 milhões de pessoas no próprio país a partir da da Segunda Guerra Mundial. O Napoleão, no seu tempo, fez mais ou menos a mesma coisa também provocou a morte de grande parte da população da Europa com aquilo que ele tinha que as pessoas definem como hipomania, alguma coisa perto da loucura, onde a pessoa acha que pode tudo. E exatamente o Napoleão pensava assim, ele queria invadir o resto da Europa e dominar o mundo que ele conhecia naquela época. Terminou dessa forma, então, exilado numa pequena ilha, onde acabou morrendo e agora tem essa carta dele aí que está para ser leiloado. Documento histórico que, por ser histórico, tem um, um valor também financeiro, não só histórico. 7 e 43, e com o professor Fábio Tadeu Araújo, que é consultor, ele não é simplesmente, simplesmente quero dizer, não é só teórico, ele é um teórico, mas que vive o mercado. É uma empresa voltada a Brank, é uma empresa voltada justamente ao estudo do mercado imobiliário, presta serviços nessa área, e sabe tudo o que acontece nesse setor. E nós conversamos com ele aqui justamente do que tem acontecido na região metropolitana de Curitiba. E agora vamos falar do centro. O centro, a pessoa pode imaginar, tudo bem, vou morar no centro, pode até ser um lugar bonito, uma vista bonita, perto de tudo. O problema é chegar e voltar para o centro se eu trabalhar em outro lugar? É verdade. Né? O centro ele tem essa complicação de trânsito, mas isso é comum em qualquer cidade grande que tenha um centro. Né? É... é porque, vilha como você está no meio esse conceito de centro, pelo menos você não precisa cruzar a cidade. Então imagine, mesmo você tendo a dificuldade do trânsito do centro da cidade, se você mora no Cabral e trabalha no Ecoville, ou o contrário mora no Ecoville e trabalha no Cabral, você vai ter que cruzar a cidade, passando pelo centro ou fazendo um percurso bem mais longo, fugindo do centro. Então você vai ter de qualquer jeito um longo é, trajeto que vai ser demorado. Se você está no centro e trabalha no Cabral você não precisa passar por todo o centro. Você não num pedacinho dele já está onde você está trabalhando. Então, ainda que ali seja mais congestionado, você tem pequenos trechos congestionados. E você rapidamente acessa as diferentes partes da cidade. Então, acaba sendo uma vantagem, além da diferença enorme de acesso a, setor, a transporte público. A questão é só saber a diferença é, e, e o acesso teu ao teu trabalho. Resolvido isso, e a escola de filhos, Sem resolvido dúvida. isso... O problema fica no ar. Com certeza. 7h44. 7h44, assunto hoje dos principais. E a informação que eu trago para vocês está na Veja na internet. Débora Seco vai recorrer da condenação por desvio de verbas. A atriz é suspeita de ser laranja nas operações ilícitas praticadas pelo pai dela. A atriz Débora Seco, que participou de várias novelas aí da Rede Globo, vai recorrer da decisão tomada pela Justiça que obriga a devolução de 158 mil reais aos cofres públicos por desvio de verbas, a uma ação de enriquecimento ilícito e improbidade, improbidade administrativa. Pode ser que não seja exatamente com a participação dela, Pode ser que o nome dela tenha sido usado pelo pai dela nessa operação em lista, mas o fato é que ela arrumou um grande problema. E, de novo, é a imagem, né? É a imagem. Que situação complicada. Às vezes a pessoa não está no foco do furacão, apesar de que é o pai dela, está bem perto. Mas <laughs> uh, essa, esse problema da imagem é sério, porque esses assuntos entram na mídia e, e, e prossegue. Ainda mais para quem vive da imagem, né? Um artista vive da sua própria imagem. Então, é, acaba pegando mal mesmo. Tem que tomar cuidado aí de não virar laranja do próprio família, né? 7,46, nós estamos na 95FM. 95FM, o programa é o 95 Online, 95,7. Uma informação também importante, hoje está na Gazeta, é sobre a demanda por engenheiros. Já havia entrevistado há algum tempo um engenheiro importante aqui de fora, que estava aqui fazendo uma palestra, e ele disse que nós teríamos que importar hoje no Brasil, nessa faixa de crescimento, pelo menos meio milhão. 500 mil engenheiros o Brasil teria que importar para dar conta disso que o país está vivendo. Mas o fato novo é que a demanda, segundo essa reportagem que sai hoje, a demanda por engenheiros vai triplicar até o ano de 2020. O Brasil forma, segundo a reportagem, um bom número de profissionais de engenharia todos os anos. O problema é que mais da metade não exerce a profissão. E aí é que está o problema. O pessoal faz engenharia ela vai para outras áreas, vira empreendedor e cada um faz evidentemente aquilo que quer fazer. Não é obrigado a ficar exercendo a profissão. Mas a questão é essa, começa a faltar no mercado quando você tem um aquecimento da economia, como nós estamos vivendo até agora. E dá para dizer, Fábio Tadeu Araújo, que no setor imobiliário é da história o nosso maior aquecimento imobiliário, isso para Curitiba? Não, para Curitiba não temos a menor dúvida que nunca existiu nem de perto um mercado tão pujante, né? nós estamos com um mercado de apartamentos aí ao redor de cinco vezes o que ele era no começo dos anos 2000 e com uma demanda aquecida é, em termos da quantidade de imóveis somando casas e apartamentos nós estamos mais do que o dobro do que estava no começo dos anos 2000 então é o melhor momento da história no Brasil nós tivemos também um momento muito bom durante o governo militar quando tivemos o lançamento do BNH que até o começo dos anos 80 chegamos aí a colocar em mercado quase um milhão de habitações ano que só foi recuperado esse patamar ao redor de 2010 aqui no Brasil. Então levamos 30 anos para voltar ao que nós tínhamos no final dos anos 70 com os anos 80. Então, nós estamos realmente no momento muito pujante do mercado imobiliário. Em relação à questão dos engenheiros, ele aproveitar aqui como economista, né, professor da PUC lá de economia, é, eu acho que o Brasil nós nos acostumamos a dizer que somos um país aberto e cordial com todos, todo mundo que vem para cá. Em Curitiba, então nós nos orgulhamos de ter uma grande quantidade de etnias, né? os ucranianos, poloneses, italianos, e mais de 20 etnias vieram para cá. Mas parece que essa abertura ela existiu no final do século XIX e começo do século XX, porque hoje nós, brasileiros, não estamos muito diferentes do que os espanhóis, os ingleses ou os americanos com seus estrangeiros. Nós somos anti-estrangeiros. Chega o haitiano para cá, a gente não quer que entre o haitiano. Chega o boliviano, nós não queremos que entre o boliviano. Chega o médico de qualquer país, a gente não quer que ele venha. Então, a que não se tornou muito diferente. O que que é, a gente... mas aí o medo, acho que é. Fábio, desculpe a interrupção, mas só para. Para esclarecer um pouquinho, eu acho que é, é o medo do problema, da importação do problema. Porque se a pessoa está vindo de um país que tem problema e ela vem sem recursos, que é o que os países desenvolvidos enfrentam, essa mesma situação. Você passa a ter medo de ter mais problema, que é uma população que vem atrás de emprego, e no momento que você perde o pleno emprego, você passa a ter um, um volume de desempregados e uma massa de problemas muito maiores sociais para serem resolvidos. Isso pode realmente existir, mas se você for perceber as, a, a grande diferença, principalmente entre os Estados Unidos... E a Europa, por que, que os Estados Unidos cresceram muito nos últimos 15 anos, enquanto a Europa cresceu muito pouco? É porque os Estados Unidos têm uma, um volume de imigração muito maior. Porque a gente não pode esquecer que quando esse imigrante pobre vem para cá, ele vai ter que comer todo dia. Ele vai ter que usar roupa. E ele vai comprar no butiquinho na padaria da esquina e vai comprar na loja de roupas da esquina. E quando um imigrante vem, em geral, ele tem uma tendência a trabalhar muito mais do que o local. Isso em qualquer país e qualquer etnia. Ah, porque, porque ele não está acostumado, assim, com a com até as mordomias que vão, sendo, que vão surgindo. É como o chinês, né? ele é trabalha como isso. escravo e se acostuma àquela situação. Até porque ele quer melhorar de vida. E ninguém sai do seu país, perde os laços, muitas vezes, com a sua família e com os seus amigos e vai para um outro país para ficar... Sem progredir. A gente quer mudar de vida muitas vezes para voltar para o, próprio, para o próprio país. Então isso acaba aquecendo a economia. Nos Estados Unidos, mais de 10% da população atual é imigrante é, quase 15% é imigrante. No Brasil, nem meio por cento da população é imigrante. Nós, só, nós estamos nem entre os 50 países em números proporcionais de imigrantes. Então nós somos muito fechados. E isso poderia ajudar a que crescer que esse ainda mais a economia. Por que, que nós estamos crescendo um pouco hoje? Em grande parte é porque falta gente para trabalhar. Desde o carpinteiro ao engenheiro. Então, o Brasil está com déficit de, de mão de obra. E isso acabaria ajudando a economia a crescer. Falando em emprego, sabe quem foi demitido? Uma figura muito conhecida dos Estados Unidos, o Bob Esponja. Claro que é na, na ficção, mas o curioso é que ficção aqui se mistura com a realidade. Segundo a reportagem que está na exame na internet, a crise econômica não poupou os desenhos animados. No novo episódio do Bob Esponja, que vai ao ar nos Estados Unidos, o personagem é demitido depois de 14 anos trabalhando no Siri Cascudo. Ele fazia. Como é que é o hambúrguer de Siri? Hambúrguer de Siri. E o dono, inclusive, é um Siri. É o, Siri. Né? o Siri é dono da, da casa do, do McDonald's que tem lá. E ele é o um empregado que faz o hambúrguer de siri, inclusive diz a, o desenho que é um siri com um, um hambúrguer muito bom. Bom, o chefe, o seu siriqueijo, ele diz, não, mas eu não tinha saída. A situação estava grave, eu precisava economizar cinco centavos. E aí o colega dele, o Lula Molusco, é poupado. Detesta o emprego, mas continua no emprego. Aí o personagem tenta mostrar o amigo, fala, olha, ser desempregado, Bob Esponja, é a melhor coisa do mundo. Você vai ter um tempinho, depois você se acostuma, é legal ser desempregado. O nome do episódio é Bob Esponja, você está demitido. O problema é que foi entendido nos Estados Unidos como uma visão conservadora, porque eles fazem piada em cima do sistema de proteção seguro-desemprego, tudo aquilo que o governo cria nos Estados Unidos também, para a pessoa que perde o emprego. E é visto como uma piada em cima dessa proteção. Então, tem gente criticando, principalmente os órgãos que trabalham. Contra as informações distorcidas da mídia conservadora, assim que eles se classificam, eles acham que, na verdade, a emissora que produziu está tentando atacar a rede de proteção social e aqueles que dependem dela. A empresa, o próprio presidente da empresa. Que produz Bob Esponja teve que se manifestar, dizendo que isso é ficção, que a empresa, o desenho, aproveita o espírito do momento, aquilo que está sendo debatido. Mas não é esse o objetivo, não é fazer crítica, é fazer um desenho animado, mas que faz piadas com coisas do momento, como é natural de todos os desenhos animados. Modernos, a sintonia com os problemas do próprio Homer Simpson. Sim. Você acaba se vendo vendo as coisas que você vive, né? desde da, da, da chefia, da empresa que ele trabalha, da questão do meio ambiente. Você vê tudo aquilo na, na, no mundo real através do desenho. Então as pessoas se identificam. Tem que gerar empatia, né? Quando nós não, não, nos identificamos com, com as coisas, a gente não presta tanta atenção. É, esse é um recurso importante da mídia para chamar a atenção. Veja, por exemplo, a chamada mídia espontânea. Como, através do de um desenho animado, você tem uma história, um fato que acaba sendo falado, que vai para a mídia e que faz mais propaganda do próprio desenho. No fim, o próprio desenho animado ganha mais ainda sobre isso e seus produtores e quem vende, pelo fato de estar trabalhando com alguma coisa que deu notícia, que rendeu notícia e que chamou a atenção. Essa foi a polêmica que gerou. Uma imagem boa no final. É, no final. 7 e 54. 7 e 54, estamos na 95FM. É o programa 95 Online. Nós temos, inclusive, a possibilidade, isso é importante para você que perdeu os programas anteriores, ou que quer procurar os assuntos, você encontra os programas anteriores, eles estão na íntegra, na internet. Como é que você localiza? Lembrando de três letras. JWS. W, -S. Procure lá o portal JWS, digite no Google que já aparece. Ou então, jws.com.br. A primeira postagem que tem lá justamente é sobre o programa e traz os programas todos apresentados, que você pode ouvir o áudio deles, está lá. É só clicar em cima, você encontra o título, clica em cima e você ouve o programa inteiro, o assunto que te interessar, você pode ouvir quando quiser, inclusive caminhando no Parque Barigui, ou passeando pela praia, ou viajando, ou viajando no seu carro. É só você, pela internet, ter acesso através do portal jws.com.br e acompanhar os programas anteriores. 7h55, já voltamos. Qualidade de sono. Esta é a especialidade da MaxFlex. Materiais nobres utilizados com alta tecnologia produzem o melhor colchão do Brasil. Profissionais capacitados e prontos para indicar o melhor sistema de dormir. MaxFlex, referência mundial na indústria do conforto. Comprometida com a excelência do seu sono. MaxFlex, o melhor colchão do Brasil, é desenvolvido, produzido e comercializado em Curitiba. Cinco endereços para uma boa noite de sono. A pizza tem que ser especial, o show que tem que ser sensacional tem que ser tradicional escolher a Bresser é fundamental Mercearia Bresser, toda a tradição da pizza paulistana e o verdadeiro chopp pilsen tirado por quem mais entende do assunto eleita a melhor pizza de Curitiba pelo prêmio Bom Gourmet da Gazeta do Povo 2013 seja prático, alugue um carro na Yes, frota diversificada atendimento personalizado e condições especiais para entrega, Yes tudo para facilitar sua vida, fone 3, 3, 6, 6, 25, 25. Está confirmado o maior investimento em transporte público da história de Curitiba. Mais de 5 bilhões de reais para a mobilidade. Confira o que muda no transporte coletivo. O Inter 2 passará a circular em canaletas e faixas exclusivas. As linhas que vão da SIC e Campo Comprido até o Capão da Embuia e Vila Oficinas vão ter o ligeirão. As canaletas serão alargadas para receber o maior ônibus do mundo. A linha verde terá 22 quilômetros de canaletas, da cidade industrial ao Atuba. E finalmente o metrô. O sonho dos curitibanos vai se tornar realidade. O projeto foi corrigido, os recursos estão garantidos e as obras começam no ano que vem. O metrô terá 14 estações e vai da Sique e Pinheirinho até o Cabral. 5 bilhões de reais é o maior investimento da história para a nossa capital voltar a ser modelo de transporte público de qualidade. Prefeitura de Curitiba. Nós estamos, nós estamos na 95 FM, 95 online, trazendo para você o resumo da manhã e também os principais assuntos locais, o que acontece aqui na nossa terra. Esse é o grande diferencial. Quando você acompanha a 95 FM, 95 Online, você tem principalmente a atualização, você gostaria de estar na internet sabendo as coisas pela manhã, você não vai poder, porque você está dirigindo. Então você ouve a 95 e já vai sabendo de tudo que está acontecendo nesse momento. Em tempo real, fatos novos, vamos atualizando para você. Segundo, porque os entrevistados nós trazemos geralmente a gente de ponta que conhece os assuntos, que é aqui da sua própria terra e que pode falar com muita propriedade dos assuntos locais. Então dessa forma você já fica. Por dentro dos assuntos. E também quero agradecer aos três primeiros patrocinadores do programa, sem eles, o programa, nenhum programa do mundo, nenhum veículo de comunicação persiste. O IES, a IES, a Car, yes, que é do Valmor Morvais, a Max Flex, a Meseria Bresser, esses três aí entraram para a história. Os três primeiros a entrar no programa e ajudam a trazer todos os dias para você. O 95 online. O agradecimento aqui, que o ouvinte é fundamental, mas sem o patrocinador, não há projeto que permaneça em pé. E esse projeto já tem esses três apoios iniciais aí, que foram bastante importantes. A grande discussão na cidade de Curitiba, o assunto local que está rendendo muito, é o feriado do Dia da Consciência Negra. O que aconteceu então? Um vereador propôs que a cidade tenha um dia para comemorar o Dia da Consciência Negra. Seria no dia 20 desse mês. O problema é que a Associação Comercial do Paraná, o Sindicato da Indústria da Construção Civil, chamaram a atenção para uma perda que seria de 160 milhões no dia, e até poderia pedir a opinião aqui, como economista, do professor Fábio a seguir, porque você teria uma perda de 160 milhões para a economia, seria aquilo que não se venderia em mais um feriado. O que a Associação do Comercial alega, a Associação Comercial alegou, então, nesse pedido que foi para o Tribunal de Justiça e que teve uma liminar favorável, significando que não teremos o um feriado no dia 20? Alegou que, primeiro, a Câmara tem um limite de feriados e já teria extrapolado esses limites, senão cada vereador criou um feriado para cada etnia, para cada, é, cada assunto, e daqui a pouco está cheio de feriados, como era o Brasil. Antigamente o Brasil era o rei dos feriados. Depois que o tempo foram acertando isso, para chegar num número razoável, como outros países. Agora, a questão então seria: porque havia uma inconstitucionalidade, é o que tem sido apontado, e porque você teria um prejuízo para toda a cidade, para a economia da cidade. A cidade deixa de produzir e teria uma perda estimada em 160 milhões um dia, com o município de Curitiba parado por mais um feriado. O resumo da história então é o seguinte. Há uma liminar, não é uma decisão definitiva, pode ainda continuar a justiça, mas a princípio inviabiliza o próximo dia 20, porque não haveria mais tempo. Há uma reunião até no TJ para discutir isso antes, mas seria muito em cima da hora. Então é mais provável que não saia esse feriado defendido na Câmara Municipal, que seria o Dia da Consciência Negra no Brasil. A, a outra questão que poderia ser levantada é: será que nós precisamos parar a cada momento que a gente tem que marcar alguma coisa? Ou será que isso é mais uma questão de atitude do que de simbologia, de feriadão e tudo mais? É outra questão importante. Vamos do ponto de vista do político. O político, geralmente, quando ele apresenta alguma coisa, ele não está pensando em quem vai pagar o que vai acontecer. Na verdade, ele quer ficar bem junto àquele público para o qual ele apresenta. Por exemplo, nós tínhamos um deputado federal aí que apresentava cada mês, mês sim, outro também, ele apresentava a proposta de duplicar o salário mínimo. Se era viável, não era viável era outra história. O objetivo dele não era esse. Ele não queria, na verdade, aumentar o salário mínimo. O que ele queria era aparecer na imprensa e fez isso tanto tempo que acabou virando até uma piada. Mas o fato é esse que muitas vezes o que você vê é marketing político. Não é exatamente uma atitude política. A pessoa não espera nada. O que ela espera, na verdade, é a ilusão. É uma espécie de mágico. Ele faz ilusão para a plateia e vive da ilusão. Ele vive bem e o iludido vive mal. Esse que é o grande problema, né? Fábio, faz sentido o que foi falado aqui, a questão da argumentação? Vamos perguntar aqui ao professor Fábio Tadeu Araújo, da PUC, que é economista, hoje conversa com a gente sobre o mercado imobiliário, mas pode também falar desse assunto. Esse prejuízo para a cidade de 160 bilhões parando um dia? Faz total sentido, né? A associação comercial agiu corretamente, no meu modo de ver. A gente não pode, a, a cada momento, ficar criando feriados, porque é ótimo, né? É o feriado, mas quem paga a conta são os empreendedores, os empresários porque tem que pagar um salário de todo mundo que não vai trabalhar é, e isso faz parte do custo do Brasil quando nós brasileiros é, não entendemos por que, que os nossos preços são caros o preço do nosso computador do nosso carro da nossa roupa existe uma série de motivos um deles é o custo Brasil e parte do custo Brasil é o excesso de paradas que nós temos para comemorar ou lembrar situações que talvez não sejam tão Significativas assim. Não estou falando a questão da consciência negra, especialmente, mas nós temos muito feriado ainda. Realmente, Vila, você falou corretamente, nós diminuímos isso. Por exemplo, as nossas eleições já não são mais feriado, foram adaptadas para pararem é, em dia de domingo, porque nós paramos muito. E a cada vez que nós paramos, as pessoas não trabalham, e, portanto, elas não produzem. Só que o custo da empresa continua existindo e ele vai ter que. A tributação, principalmente tem que pagar o governo cobra esse que é o problema a empresa vai ter que pagar tudo vai ter que pagar inclusive a tributação sobre o salário ele vai pagar para você vai pagar os tributos para você e você não vai ter trabalhado e isso acaba caindo no preço então acho que a associação comercial agiu corretamente uma novidade essa veio do Rio Grande do Sul 8 e três agora 8 e três já que uma determinação judicial muitas vezes não é suficiente para o homem por exemplo que bate na mulher então surgiu uma novidade no Rio Grande do Sul. É um GPS preso, realmente preso ao pé do acusado. Ele é monitorado 24 horas por dia. Se ele chegar perto de onde está a ex-mulher dele ou a pessoa em quem ele bate, esse GPS dispara e a partir disso a pessoa pode ser presa. Então, na verdade, você vai ter um monitoramento do agressor. Agressores, em resumo, serão monitorados com tornozeleiras. E pior, a mulher vai ter um botão de pânico. Cada vez que ela entra <laughs> em pânico, ela aperta o botão. <laughs> Poderia imaginar que dá um choque na tornozeleira? Não, não é. Chama a polícia. Chama a polícia. Pode ser pior, né? <laughs> Pode ser pior. Então é o um fato aí que no Rio Grande do Sul está gerando polêmica nacional. Fábio Tadeu Araújo, preconceito é, na vida do trabalho estrangeiro, do trabalhador estrangeiro... É isso importante registrar pelo seguinte motivo. O americano não gosta do latino, não gosta do afrodescendente, o americano gostaria que o país dele fosse para os americanos, tradicionalmente sempre foi assim. Só que quando você tem uma população que já não cresce mais, populações ricas param de crescer, querem ter menos filho, querem viajar mais, ter uma vida melhor. Então, mas aí precisa de alguém que faça o trabalho, precisa do cidadão que conserta o carro, que ajuda na cozinha, essas coisas todas. E aí, aquele estrangeiro que é rejeitado pela sua cor, pela sua língua, pelos seus costumes, ele passa a ser cobiçado porque afinal você precisa de alguém para trabalhar no teu lugar, porque quando a economia cresce, ninguém quer fazer o trabalho difícil, ruim, Sem e dúvida. esse trabalho vai para aquele pobre que veio de fora. Então, o pobre ele é odiado, mas ele é amado entre aspas porque precisam dele. Aí você tem a seguinte situação: a Europa toda passa por essa situação. Os países não crescem mais, os países ricos não crescem mais. A Alemanha talvez tenha sido o caso mais simbólico, porque, como teve lá 6 milhões de mortos, e aí o país começou a crescer novamente, não tinha trabalhador. Começaram a trazer os turcos, a Itália tem uma entrada de africanos muito grande pela vizinhança. Então... Assim como a França também. É, a França muito... também. Então, há, há um drama, porque a pessoa acha, puxa, mas meu país não é mais meu país. Ele quer que o país dele continue sendo com todo mundo, com cara de francês, ou americano de americano. Mas, ao mesmo tempo, ele precisa, porque a economia depende dessas pessoas. E alguns países fazem alguma coisa mais seletiva, como o caso do Canadá, que quer saber Sim. se a pessoa tem curso superior, se a pessoa vai colaborar. E nós estamos vivendo alguma coisa parecida agora, por esse momento da economia. O que acontece, resumindo? Crise lá fora, o Brasil continua... Caminhando apesar das dificuldades, e se tornou uma rota para muita gente que procura emprego. Muitos europeus, muitos americanos, inclusive, estão por aqui. Você não via estrangeiro em Curitiba? É, para quem tem mais idade, nos anos 70, você não via estrangeiro. Se, se ouvisse alguém falando espanhol algum dia, chamava atenção. Você não via ninguém, é só Curitibano mesmo falando o sotaque Curitibano. Pô, e agora pô, você vê pô, a realidade. Sem dúvida, vida. Por exemplo, né, a PUC, né, a instituição em, a qual eu leciono, tem o objetivo de ser uma instituição classe mundial. Como você comentou, o objetivo do novo reitor é a internacionalização da instituição. Então, nós temos cada vez fazendo mais programas de intercâmbio, não apenas enviando alunos, como recebendo alunos. A PUC recebe muito alunos estrangeiros. Eu, lá no setor de economia, já dei aula para francês, estou dando aula agora para um italiano, para um espanhol, já dei aula para vários africanos, nos países de língua portuguesa. E, e é comum nós, lá na Brain, Contratarmos estagiários da PUC, porque são nossos alunos, nós conhecemos, sabemos da competência deles. E no ano passado nós tínhamos um aluno que estava se formando, de Cabo Verde. E um excepcional aluno. E ele queria permanecer no Brasil. E nós não tivemos como contratá-lo. Porque para você contratar um estrangeiro, você tem que ter pelo menos 50 funcionários registrados. Mas nós somos uma empresa de consultoria, nós não temos porte, nós não temos nem 50, somando sócios, estagiários e funcionários, como é que nós vamos contratar? Então é muito difícil. Então nós queremos uma série de barreiras para que as pessoas permaneçam no Brasil. E isso é extremamente prejudicial. Você estava comentando é, da, da Alemanha. A Alemanha é o país na Europa que consegue crescer hoje um pouco mais, entre outras coisas, por causa da imigração turca. Porque o alemão não quer limpar banheiro de ninguém, o alemão não quer limpar as ruas e ele recebe essa imigração que consegue manter esse relativamente estabilizado o nível de preços aqui no Brasil nós não estamos fazendo isso então é uma oportunidade você comentou também da crise europeia nós temos hoje Ville, uma oportunidade imensa de atrair não só esse é, migrante imigrante de baixa qualificação nós temos uma oportunidade imensa de atrair pessoas altamente qualificadas engenheiros médicos dentistas advogados todos os tipos de engenheiros cientistas, porque como a recessão é forte na Europa e não, não voltou a crescer nos Estados Unidos, tem a oportunidade de trazer eles para melhores oportunidades de trabalho aqui no Brasil. O custo de formarmos um engenheiro demora muito tempo, é muito mais barato nós trazermos um engenheiro pronto. Daqui a pouquinho eu queria que você detalhasse, eu vou te mostrar um caso de um país que fez exatamente isso e virou uma potência. Já vamos falar sobre isso. Mas antes vamos informar que nós estamos com um tempo bom em Curitiba. Segundo Simepar, estamos aí na faixa dos 13 graus em Curitiba. O tempo hoje fica bom, a massa de ar mais seco e frio que entrou. Quem sair agora pela manhã vai sentir um ventinho, um frio um pouquinho mais intenso. Mas a temperatura sobe, mas não sobe muito também. A previsão para hoje em Curitiba é de máxima de 18. Máxima de 18 para Curitiba, máxima de 22 para Paranaguá e a gente pode ter. Chuvisco ocasional, chuvisco ocasional, mas a condição para chuva é baixa aqui para a nossa região. Apenas chuvisco no máximo e um pouco de nebulosidade. Temperatura 18 graus, temperatura não sobe muito. Você pode acompanhar. Os programas anteriores pelo JWS.com.br. Lá você sabe mais sobre o programa. A memória do Paraná está lá, a memória da comunicação, tem muita coisa interessante para quem gosta da história da nossa cidade. É o JWS.com.br e por lá você pode escrever, criticar, sugerir, mandar sugestão de entrevistados para o programa 95 Online, que está aqui na 95 FM, todos os dias, inclusive sábados, das 7 até as 9 da manhã, junto com você. 8 e 9 agora, 8 e 9. Bom, vamos ao exemplo, conversando aqui com o professor Fábio Tadeu. O Fábio Tadeu Araújo, que é da Pontifícia Universidade Católica, pode analisar o caso da Coreia. Outro dia, conversando com um representante aí do Japão aqui na nossa cidade, eu fiz a pergunta para ele sobre o crescimento, o que a Coreia representou. A Coreia fica numa região próxima do Japão, próxima geograficamente do Japão. E a Coreia teria feito uma grande jogada, que foi contratar os aposentados. No Japão, você tem engenheiros de alta qualificação, que fazem os carros dos mais competitivos do mundo, e que passaram a ser contratados pelos coreanos, porque eles precisavam do know-how, saber como fazer. Trazendo esses engenheiros japoneses que estavam lá no seu país parados, eles, além de resolver o problema econômico desses japoneses, e de, de, de continuidade de carreira dos japoneses, Ganhar em tecnologia e o que você tem resultado é os carros coreanos aí que estão tomando o nosso mercado. É uma revolução a presença do carro coreano no Brasil. Sem dúvida, o carro coreano atrapalhou as outras empresas que já estavam aqui porque estão trazendo carros excelentes com preços muito mais competitivos. É, acho que a Coreia fez corretamente. Todos os países que atraem imigrantes crescem mais do que os países que dependem exclusivamente do seu crescimento populacional porque você atrai empreendedores, você atrai pessoas, em geral, esforçadas e pessoas que estão lá para batalhar muito. Trabalham dois, três empregos, às vezes, para poder ganhar o dinheiro, mandar para suas famílias e poder crescer e se desenvolver. É... Os Estados Unidos, com toda a dificuldade que, que pode ter contra imigrantes, e essa dificuldade é muito mais aonde você comentou, aquele americano que acredita que é americano, que é o perfil do americano típico, porque os Estados Unidos é um país formado por imigrantes. Eles receberam, entre 1875 e 1920, que é o grande período da imigração mundial por causa das crises e guerras europeias, eles receberam mais de 30 milhões de imigrantes. Para comparar, o Brasil recebeu 4 milhões nessa mesmo, nesse mesmo período. Repete, por favor, 4 milhões do Brasil? 30 milhões, nos Estados Unidos, 30 milhões 30 dos Estados milhões Unidos, quase 30 milhões dos Estados Unidos. É, é isso que fez com que os Estados Unidos, num período aí ao redor de 40 anos, se tornasse a maior economia do mundo ultrapassando a Inglaterra, que até então era o principal o principal país econômico e militar do planeta. Graças à imigração. E até hoje eles são assim. Você vai para várias cidades americanas, principalmente as costeiras ou no sul, as latinas, que recebem muito imigrante latino, o pessoal comenta que a Califórnia e a Flórida estão voltando a ser mexicanas, né? Estão voltando porque é pertencem ao México, né? Antigo México viraram estados americanos na, nas guerras que os Estados Unidos fez no século XIX e hoje alguns deles, várias cidades têm mais imigrante estrangeiro do que a nativo americano. E há uma previsão já para as próximas décadas que deixará de ser um país de maioria branca. Na verdade, você tem tanta presença de imigrantes de outras etnias que isso acontece aí numa perspectiva não distante. É, hoje ao redor de 50% dos nascimentos americanos são de não brancos. Aí somando negros americanos, né, os afro-americanos, os latinos e os asiáticos, já mais da metade de quem nasce nos Estados Unidos hoje não é, é branco. E tem uma coisa muito importante, né? Na verdade, a gente conhecia as populações etnicamente. Identificáveis em outra realidade, porque segundo os livros de história, você antigamente não ia a mais de 20 quilômetros do seu local de nascimento. A maioria, se nascesse Santa Felicidade, ele ia conhecer no máximo o centro de Curitiba. É verdade. <laughs> você tinha carroça ou cavalo, a maioria ficava onde tinha nascido. E hoje, o transporte, essa mistura, essa, na verdade, você tem a, Na maioria dos países, é como se for para. Para um estado vizinho? ou está em outro país? Sem dúvida. É, aproveitar, Vili, para falar ainda em relação à questão de imigrantes, né? nós aqui de Curitiba, que nascemos aqui, temos, somos em geral é, descendentes de europeus. Né? Eu sou de italiano, português, tem os ucranianos, os poloneses, etc. Se nós formos conversar com os nossos avós ou bisavós, é provável que a quase totalidade deles vieram para cá praticamente sem nenhum dinheiro. Eles vieram para cá literalmente pobres, porque até a Europa estava em uma absoluta crise, né, com fome. As pessoas fugiram de lá porque estavam passando fome. Então eles vieram aqui com uma mão na frente e outra atrás. E grande parte deles que construíram as grandes empresas que nós temos no Brasil hoje, as grandes empresas que nós temos em Curitiba hoje. Então a gente não pode é, esquecer que às vezes as pessoas chegam pobres, mas elas chegam para batalhar, criar coisas, como o chinês modernamente. Nós falamos muito do centro aqui em relação a apartamentos, mercado imobiliário. Um outro fenômeno que nós vemos no centro é a quantidade de chineses e asiáticos comprando pastelaria, restaurante, lojinhas. Ou seja, eles vêm, começam a trazer a família e vão trabalhando, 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 trabalhando. E isso ajuda a nossa atividade econômica, porque eles estão produzindo, estão pagando salário, estão contratando pessoas. É, a gente tem que olhar esse lado é do, da imigração. Agora, 8h14, vamos dar para você uma ideia de como é que anda o trânsito nos seus pontos mais complicados. Para quem vem de São Paulo para entrar em Curitiba, está encontrando congestionamento ali na região do Atuba e, após o Atuba, tem trânsito lento. Para quem está chegando do litoral do Paraná, está vindo nessa direção pela 277, vai encontrar também trânsito muito lento na entrada até o Jardim Botânico, o trânsito está lento. Também temos Trânsito Lento na ligação com Joinville, na saída através da Avenida das Torres. Você encontra Trânsito Lento, mas só no município de Curitiba, só na cidade de Curitiba, ali na região da, da Vila Auer, para quem vai em direção ao centro. E para quem está indo perto do cruzamento com o contorno, do contorno sul. Também encontra ali trecho, mas um trecho pequeno de congestionamento. E também na cidade industrial, tradicionalmente tem, tradicionalmente tem trânsito lento. Na cidade industrial de Curitiba, no contorno sul da cidade industrial, também para quem vai em direção ao sul, vai encontrar dificuldade também com trânsito lento. Mas não há bloqueio. Há trechos com trânsito lento nesse momento, é a informação do trânsito. 8 e 16. E eu pergunto aqui ao professor Fábio Tadeu Araújo, que trabalha com o mercado imobiliário, hoje uma... Reportagem da Gazeta com destaque, é a seguinte: obras bloqueiam o direito de ir e vir, isso em relação às construtoras. Obstrução de calçadas repete em vários pontos de Curitiba. A prefeitura informa que emitiu 63 notificações e nove autuações referentes a esse problema em 2013. Com o aumento de obras de infraestrutura, aquelas da própria Prefeitura, coisas do Estado, que acontece em Curitiba, mais os empreendimentos imobiliários, você passa a ter um problema nas calçadas nem sempre é respeitada aquela faixa mínima, o que é um problema para a própria construtora porque ela pode ser multada professor Fábio, vamos entender isso, né? Sem dúvida, assim, quando existe uma construção, as empresas, elas têm a possibilidade de tomar um pedaço da calçada durante a obra. Por quê, Ville? Porque é comum ter que fazer a fundação, e a fundação vai até o limite do terreno. Então ela não tem como colocar o tapume para dentro do terreno, porque senão ela não consegue fazer essa fundação. Então a legislação permite com que elas avancem um pedaço da calçada. O que pode acontecer é que algumas empresas não respeitam esse limite de quanto elas podem avançar na calçada e daí as pessoas têm que ir para a rua. É? E isso sem dúvida tem que ser observado. É importante entender que durante um período realmente a calçada vai ficar prejudicada. E a própria cidade também, vamos entender que Curitiba tem aí um trânsito hoje bastante bloqueado em vários pontos, mas isso é parte do preço do, do, do crescimento. São as obras essas da Copa e somado a isso, nós estamos com várias grandes construções. Aí vem a betoneira, vem o guindaste. E tem ruas muitas vezes, as crianças de corapoava seguidamente e fica só com metade da pista? Sem dúvida, né? O que acontece é que daí, além da calçada que fica permanentemente bloqueada durante um período, o período da construção, dois ou três anos, as ruas também ficam algumas horas bloqueadas, porque chega um caminhão de concreto, a betoneira, como você está comentando, e ela precisa parar em frente à obra. Não tem estacionamento para ela poder despejar o concreto dentro da obra. Ela vai ser colocada na rua. A empresa precisa pedir autorização e fazer os agendamentos para essa parada de caminhões na frente da obra, mas não há como evitar. Curitiba tem hoje mais ou menos 450 obras de empreendimentos imobiliários ville, na cidade, além das obras públicas né? 450 pontos da cidade com construção de prédios. Então dá para imaginar o que, que isso acontece. Nós temos o aspecto extremamente positivo de gerar emprego, renda, impostos, novas residências para as famílias, mas durante a construção terá transtorno, não há como evitar. Uma vez conversei com um professor e ele falava sobre sua aposentadoria e ele estava feliz da vida. Veja a história que ele conta e se ela tem atualidade, porque já faz algum tempo. Ele disse: Eu não apliquei em nada que fosse em relação à aposentadoria, ou coisa parecida. Sempre que sobrava uma graninha, eu comprava uma lojinha, um empreendimento ou um escritório, mas geralmente na linha comercial. E pelo seguinte motivo: por, primeiro porque ele dizia que havia uma valorização desse tipo de investimento e, em segundo lugar, porque não entrava naquela legislação com relação ao inquilino residencial, ao residencial que tem uma proteção muito grande. Então, nesse ponto de vista, ele achava que ele tinha resolvido o problema da aposentadoria dele porque ele vivia das rendas daquilo que ele comprou lá atrás. É válida ainda hoje essa, extremamente essa filosofia? Extremamente válida, Ville, extremamente válida essa, essa ideia. Né? É, o que, que acontece? Quando você compra um imóvel, você tem dois ganhos, Vili. Você tem o ganho da, da locação deste imóvel, que você vai receber todo mês, e você tem o ganho da valorização deste imóvel. Deste imóvel. Vamos fazer um seguinte exemplo comparativo. Você compra um imóvel de 100 mil reais, uma salinha comercial de 100 mil reais, e você aplica 100 mil reais na poupança. Então você tem o mesmo recurso e você faz duas opções de investimento. Na poupança, você vai ganhar lá o meio por cento ao mês, mais ou menos. Ou no fundo de renda fixa, não vai ganhar muito mais do que isso. Então, meio por cento de 100 mil reais você vai ganhar lá os seus 500 reais por mês de rendimento. Da poupança, você pega a sua sala comercial e aluga ela. Se você alugar por meio por cento do valor do imóvel, que no imóvel comercial é até baixa, mais para o 0,6 por do que o 0,5, mas vamos considerar que seja o mesmo valor, 0,5. Você vai receber 500 reais de locação. Qual é a diferença? Os 100 mil reais que você colocou na poupança vão perder valor a cada ano, porque temos inflação. Então, daqui a 10 anos, se nós tivermos uma inflação de 5% ao ano, serão 50%. Os 100 mil reais que você tinha há 10 anos atrás, hoje valerão o equivalente a 50 mil reais. Você perdeu metade do valor de compra desses 100 mil reais. O mercado imobiliário, mesmo em períodos de baixo crescimento, tende a valorizar pelo menos a inflação do setor, que é o INCC, que dá mais ou menos também 5% ao ano. Então, significa que, na pior das hipóteses, mesmo que você não tenha tido grande valorização no mercado, o teu imóvel permaneceu com valor de R$ 100 mil. Reais. Ele foi aumentando 5% ao ano ele valeria, 10 anos depois, R$ 150 mil. reais. Então, além da rentabilidade da locação, você tem o aumento do valor do teu patrimônio que é deste imóvel. E uma outra vantagem. Por que que este teu amigo fez uma coisa muito inteligente que também é comprar lojas? A loja tem uma outra vantagem, que é o fato de terrenos se valorizam muito. Digamos que ele comprou uma loja num ponto que era bom e que, de repente, saiu um shopping center prédio é, perto ou saíram vários prédios de luxo perto e agora aquele terreno está extremamente valorizado. Ele ganhou durante 10 anos o valor da locação da loja e agora ele pode vender esse terreno para a construção de um prédio comercial residencial e vai ganhar muito mais. Porque o valor do terreno ele não tem relação com nenhum índice de inflação, não tem relação com nenhum aspecto de valorização, a não ser o quanto que aquela área ganhou de atratividade. Então ele, às vezes, pode ganhar 10 vezes a valorização no terreno quando ele fez esse negócio com loja. Então ele foi muito inteligente. É interessante o escritor do livro que foi muito famoso, Pai Pobre, Pai Rico. Ele disse que já descobriu quando jogava banco imobiliário que quando você comprava casinha, o imóvel, alguma coisa para alugar no próprio joguinho, gera uma forma de ficar rico fácil na infância, na brincadeira. Isso tem a ver com a realidade do futuro? Vili, do, do futuro da nós, pessoa. Nós na Brain trabalhamos para dezenas de grandes empresários. Além disso, ouvimos de outras dezenas de grandes empresários. Eu não conheço um único grande empresário que não tem investimento imobiliário. Um único. Se você perguntar para qualquer pessoa que tem dinheiro, ela coloca todo o dinheiro no mercado imobiliário, não. Mas não tem ninguém que tem dinheiro que não investe no mercado imobiliário. Porque é a solidez, né? É diferente da, da fortuna, por exemplo, que se desmancha quando tem uma questão de ações, como estamos vivendo aí do Eric Batista, tem Sim, coisa é parecida. E, e, e aí você tem realmente alguma coisa que permanece ali. Permanece. E isso não é de hoje, é de muito tempo. Então, o mercado imobiliário, você não pode fazer loucuras como em qualquer negócio. Mas ele tem, em termos de longo prazo, nada é tão sólido quanto o mercado imobiliário. Ó, já valeu o programa de hoje, hein? Para você que está ouvindo, só esse aprendizado aí pode mudar a sua vida lá para frente, a sua forma. Você não precisa entrar em projetos malucos, alguma ideia que algum amigo traz, né? Aquela ideia de final de semana. As pessoas começam a tomar cerveja, começam a achar solução para os problemas e criar uma empresa disso e daquilo. Então já tem aqui o básico. O básico que as pessoas fazem é esse tipo de investimento, que é uma forma do dinheiro se pagar depois, você. Coloque o dinheiro para trabalhar para você e ele se paga depois. Veja outra informação importante que está hoje é da revista Super Interessante, agora 8h24. Segundo um especialista chinês, da Universidade de Hong Kong, ele diz o seguinte: que falar outra língua muda a sua personalidade. Para que, que serve isso? Porque se você não está satisfeito com a sua personalidade, você se acha muito tímido. É, é, é da mesma forma como você aprende outra língua, você pode aprender outra personalidade. Essa é a conclusão. Outra língua te deixa mais desinibido. Por exemplo, chegaram à conclusão que estudantes chineses que falavam bem inglês, eram fluentes, eles se tornavam mais assertivos, quer dizer, mais firmes, extrovertidos, abertos a novas experiências do que diferente daquele que falava só o chinês. Então, quer dizer, realmente a nova língua trazia para a pessoa a nova personalidade. Então, a conclusão para os pesquisadores é que há uma ligação clara entre linguagem e personalidade. Explicando, o poder não está na língua em si, e sim na ideia que as pessoas, no caso aí os estudantes chineses, eles têm que a fala, ou seja, eles consideram os falantes de inglês mais extrovertidos. E aí ele ajusta a sua personalidade àquele jeito. Em outras palavras, ele sabendo falar inglês e imaginando que o americano é mais extrovertido, ele também fica mais extrovertido, pela influência da língua. Daria, então, por analogia, para imaginar. Se você tem uma linguagem positiva, não precisa aprender chinês nem inglês, mas se a sua linguagem é mais positiva, você, em vez de ficar reclamando da vida, chorar, me engano, começa a tentar... Falar sobre coisas mais positivas, só isso já está mudando sua personalidade também, porque você começa a ver as coisas de forma mais positiva e dessa forma você vence o sofá. Porque se a pessoa não estiver animada, o que ela faz? Ela vai para o sofá, vai ver televisão, vai ficar bebendo. Dessa <laughs> forma você age, porque sem agir não tem resultado nenhum. Né? Isso é muito interessante. Vili, uma outra dica em relação à questão do investimento em imóveis, que eu acredito que é bem importante. Porque quando você compra um único imóvel, às vezes não faz muita diferença você comprar esse único imóvel para alocar na pessoa física. É, mas se você tem o objetivo de ir fazendo ao longo da sua vida a sua aposentadoria enquanto aquisição de vários imóveis para locação você tem que constituir uma empresa de administração de bens imóveis. Porque quando você aluga um imóvel, você vai pagar imposto de renda. E se você já está na alíquota máxima de, de, do teu imposto de renda, nos é, 27,5%, é, você vai pagar tudo isso sobre o valor da locação que você receber. Então, se você constituir uma empresa de administração de imóveis, você vai pagar imposto exclusivamente na pessoa jurídica, o que vai te dar uma enorme diferença de rentabilidade. Então, aqueles que têm interesse de comprar imóvel para locação, comecem a pesquisar como é que faz para abrir uma empresa de administração de bens, de imóveis que vocês vão pagar muito menos imposto, então o seu negócio vai ser muito mais rentável. Paulo Bruxelli, aqui no, no intervalo, estava citando aqui a própria região onde nós estamos, que é próxima do centro onde teve mais do que o dobro da valorização das salas comerciais. Isso é válido para toda Curitiba? Isso que aconteceu, por exemplo, com salas de escritórios? Em relação salas às salas, sim. Central, isso num prazo de cinco anos? Em relação às salas, a valorização foi até num prazo menor. Ao redor de três anos, elas mais que dobraram de preço. O que, que aconteceu? Com o grande crescimento da economia de Curitiba nos últimos anos, Curitiba hoje tem a menor taxa de desemprego da história das capitais brasileiras, 2,9%. É, é completamente pleno emprego. Nós não temos na prática desemprego hoje. Né? É a rotatividade das pessoas ou aquelas que não têm a menor capacidade de serem empregados. Isso fez com que grande parte dos profissionais liberais ou de funcionários, dos engenheiros, como você comentou, olhasse a possibilidade de a oportunidade de abrir o próprio negócio. E isso multiplicou a necessidade de espaços comerciais. E nós ficamos um tempo sem lançamentos comerciais entre 2005 e 2007, ou seja, faltam salas comerciais prontas. Você anda aqui na 7 de Setembro, nós pesquisamos ao redor de 3 mil salas existem aqui na 7 de Setembro para é, prontas. Tinham 30 salas disponíveis para locação, ou seja, não tem sala disponível. É aquilo que de repente apareceu e já vai ser locado. As e pessoas disputam. Valoriza muito, porque você precisa, não tem. A noção de preço em qualquer mercado, ele não foge da regra básica da economia. Tem pouca oferta, o preço é alto. Tem muita oferta, o preço diminui. E nós não temos hoje oferta de salas prontas, então as pessoas disputam a tapas. 8 e 28, esta é a 95, Rádio 95 FM, 95,7. Registre aí na memória do seu carro para você achar com facilidade. Ajude a divulgar também o nosso programa para quem, entre sete e nove da manhã, está indo para o trabalho, está ligado no rádio, está acompanhando. Vejam um outro sinal dos tempos. Eu dou a primeira notícia e depois interpreto para você. Está hoje na página da Folha de São Paulo. O humorista Fábio Porchá, que é muito conhecido pelo Porta dos Fundos, que é um canal, simplesmente um canal no YouTube, com... Peças cômicas, é brincadeira, é isso que o adolescente gosta, passa adiante. E tem realmente algumas coisas bastante criativas, curtinhas e criativas, é a receita dele. Nesse site, nessa página do YouTube, que é chamada de Porta dos Fundos, e que rende hoje muito dinheiro para ele. E o humorista Fábio Porchat que compareceu ao Prêmio Profissionais do Ano, foi agora na terça-feira. Ele diz que ele tem mais medo de perder o Porta dos Fundos do que o emprego na Globo. Ele está na Globo, tem lá um quadro fantástico, teve o seu reconhecimento agora, mas o site, a página Porta dos Fundos no do YouTube, ele diz, é meu filho, a é minha prioridade. Tenho mais medo de perder o Porta dos Fundos do que o espaço na Globo, referindo-se ao contrato com a emissora. Ele diz: foi o Porta dos Fundos que me projetou. E aí tem uma situação curiosa: há um tempo teve aí o Marcelo Tass, que também trabalha nessa área, você conhece através da Bandeirantes, o Marcelo Tass, que também é um pioneiro nesse tipo de trabalho com a internet. Ele mostrou na palestra algumas coisas interessantes, que você tem muita gente que você conhece que nunca apareceu na televisão. E aí ele cita um monte de nomes que o adolescente sabe quem são aquelas pessoas, gosta daquelas pessoas, assiste na internet, mas elas não estão na televisão. Com o tempo elas ficam famosas e a televisão busca esses talentos. Mas esses talentos estão aparecendo agora é, no YouTube. Por ali as pessoas mostram seu talento, ficam conhecidas. Tem uma audiência que muitas vezes acaba sendo no YouTube maior do que em rede de televisão, isso é uma coisa impressionante. Você tem postagens que chegam facilmente a vários milhões. E se você pergunta, mas para que serve isso? Serve para faturamento, porque aquele canal, a partir do momento que ele cresce, ele passa a poder vender produtos relacionados, ele passa a ser pago pelo próprio YouTube. Então, isso, na verdade, é um negócio. Então, o que eu queria só chamar a atenção é da tendência de momento onde. A internet em si é um veículo, como já existe rádio só para internet, TV só para internet e esses canais todos que vão surgindo no próprio, dentro do próprio YouTube são canais gravados por demanda. Você vê o programa na hora que você quiser. Por exemplo, no YouTube está esse programa aqui. Então você perdeu a conversa com o Fábio Tadeu Araújo e alguém disse: puxa, você tem que ouvir porque ele deu dicas interessantes. Como é que você faz? Você pode achar no YouTube porque todas essas gravações vão também para o YouTube, não vão com imagem. Vão com o áudio, mas é possível você encontrar aí também em breve na própria, no próprio portal aqui da 95. Vai estar tudo disponível esse material. É para a gente entender que a gente tem vários veículos, não só aqueles que a gente conhece. As coisas têm mudado rapidamente. 8h31, nós temos aí um breve intervalo. Já voltamos com o 95 Online, acompanhando você no começo do dia, todos os dias na 95,7. Seja prático, alugue um carro na Yes. Frota diversificada, atendimento personalizado e condições especiais para entrega. Yes, tudo para facilitar sua vida. Fone 3366-2525. A pizza tem que ser especial. O shopping tem que ser sensacional. O lugar tem que ser tradicional. Escolher a ser é fundamental. Mercearia Bresser, toda a tradição da pizza paulistana e o verdadeiro chopp Pilsen tirado por quem mais entende do assunto. Eleita a melhor pizza de Curitiba pelo Prêmio Bom Gourmet da Gazeta do Povo 2013. Qualidade de sono. Esta é a especialidade da Maxflex. Materiais nobres utilizados com alta tecnologia produzem o melhor colchão do Brasil. Profissionais capacitados e prontos para indicar o melhor sistema de dormir. Maxflex, referência mundial na indústria do conforto, comprometida com a excelência do seu sono. Maxflex, o melhor colchão do Brasil é desenvolvido, produzido e comercializado em Curitiba. Cinco endereços para uma boa noite de sono. Está confirmado o maior investimento em transporte público da história de Curitiba. Mais de 5 bilhões de reais para a mobilidade. Confira o que muda no transporte coletivo. O Inter 2 passará a circular em canaletas e faixas exclusivas. As linhas que vão da SIC Campo Comprido até o Capão da Embuia e Vila Oficinas vão ter o ligeirão. As canaletas serão alargadas para receber o maior ônibus do mundo. A linha verde terá 22 quilômetros de canaletas da cidade industrial ao Atuba. E, finalmente, o metrô. O sonho dos curitibanos vai se tornar realidade. O projeto foi corrigido, os recursos estão garantidos e as obras começam no ano que vem. O metrô terá 14 estações e vai da Sique e Pinheirinho até o Cabral, 5 bilhões de reais. É o maior investimento da história para a nossa capital voltar a ser modelo de transporte público de qualidade. Prefeitura de Curitiba. Estamos na 95 FM, agora 8h34, é a Rádio 95 FM, 95,7. Comece o dia sempre conosco para saber de tudo que anda acontecendo por aí e também entendendo a sua própria cidade com os nossos convidados que estão sempre aqui trazendo essas novidades para você. 8h35, 13 graus em Curitiba, 13 graus é né, a informação do site do Cimepar nesse momento. Falamos aqui com o professor Fábio Tadeu Araújo. Essa conclusão do terreno, porque o primeiro pensamento é: quer fazer dinheiro, quer pensar no futuro, você compra então um imóvel comercial, ou qualquer imóvel, mas comercial, escritório, essas coisas. Mas você está dizendo que o terreno é até mais promissor porque tem bairro de Curitiba que não valia nada e que também começa a se valorizar rapidamente. Sem dúvida, Vila. O terreno, enquanto rentabilidade, é o um melhor negócio imobiliário que pode ter. A questão é que você envolve em geral valores maiores e você precisa permanecer com ele mais tempo para ter essa valorização, porque a região como o Tatuquara, o sítio cercado, região do Bairro Novo, que supervalorizaram de preços, há cinco anos um terreno lá era 20 mil reais, um lotezinho né? dentro de um loteamento era 20 mil reais, hoje é mais de 80. Então nós estamos falando de quatro vezes mais. Então a valorização é muito alta. Só que você tem que tomar cuidado de que os valores são maiores e demora um pouco mais vezes, para valorizar. Mas um grande negócio realmente é você adquirir terreno de duas, duas possibilidades: ou em áreas residenciais que vão se valorizar, e daí é na periferia da cidade ou na região metropolitana, ou em grandes pontos comerciais, aonde você pode construir uma loja, alocar, alocar a loja, que tem uma rentabilidade muito maior porque ela tem um, uma valorização de varejo. Quem vai para o varejo paga pelo ponto, que ele tem um valor além do uso, que é o valor da atratividade de consumidores para aquele ponto. Então, em termos de rentabilidade, o ponto comercial é excelente. Você precisa de um terreno para poder ter um ponto comercial. Então, são essas duas correntes aí, enquanto valorização de terreno. Agora, 8h36. Fábio Tadeu Araújo. Outra questão importante aqui. É sobre as tendências e modelos. Nós tínhamos aqui um modelo básico de prédio, depois nós viemos com aquela ideia do prédio parque, onde você tem alguma coisa de lazer, isso encarece bastante. Isso veio acho que de São Paulo para cá, né? E deu uma mudança. Tivemos muita coisa nessa linha aí. A mistura do prédio, parque ou clube, pra, melhor dizendo, clube. Onde você clube. teria tudo ali no teu próprio prédio, é, é o conceito correto. O, o edifício, clube. Muda alguma coisa? Isso encarece muito e no futuro vai ser abandonado ou é por aí que vai caminhar agora o mercado imobiliário? Olha, Vida, nós acreditamos que os dois mercados têm potencial. Tanto o do prédio que não era tendência e que é com pouquíssima área de uso comum, pouquíssima área de lazer, quanto o condomínio-clube. Por quê, Vila? Nós percebemos que as pessoas, até pela dificuldade de trânsito e principalmente pela dessegurança, buscam mais o condomínio-clube. Como é que isso surgiu em São Paulo? O sujeito para ir na academia levava 40, 50 minutos para ir, e 50 minutos para voltar. Então ele perdia três horas do dia. O sujeito para ir no seu cinema, quando não era um filme que ele queria muito ver no cinema, ele também demorava para ir ao shopping. Então ele começou a poder fazer essas coisas dentro da sua própria, do seu próprio espaço. Em Curitiba, além da questão do trânsito que não é ainda tão significativa é, quanto São Paulo, o problema do trânsito nós temos a questão da segurança. Imagine que você mora num bairro e você trabalha o dia inteiro, que é o que em geral as pessoas fazem. E você tem filhos de 10, 12, 13 anos. Você se sente muito mais seguro se ele estiver brincando dentro do seu condomínio clube do que na rua. Então, por isso que nós acreditamos que ainda tem uma demanda muito forte para o condomínio clube, em especial nas menores faixas de renda. Porque daí, além da segurança, tem uma outra questão grande parte das pessoas não tem acesso à piscina, grande parte das pessoas não tem como pagar 80, 100, 120 reais por mês na academia, e elas podem usar tudo isso no seu próprio, na sua própria casa, no seu próprio condomínio. Então acaba sendo uma atratividade para grande parte das pessoas. Dá para dizer proporcionalmente de quanto aumenta o preço de um prédio, quanto por cento aumenta o preço de um prédio que tem esse conceito de clube? Em geral na prática nada, Vili, pelo seguinte, porque para ser um condomínio clube precisa ter muitas unidades, algumas centenas. Se você for fazer o conceito de um condomínio clube com 40, 60, 80 apartamentos, vai aumentar muito, 20%, 30% talvez. Agora, se você faz isso em empreendimentos que têm 200, 300 ou 400 unidades, você está diluindo este custo em muitas pessoas. Aquilo que você sozinho ou com poucos pagaria muito e se torna inviável, quando divide em muitos, torna-se muito atrativo. Então, é esta a ideia do condomínio clube, empreendimentos maiores, onde muitos dividem por uma excelente infraestrutura, deixando com que tanto a aquisição quanto principalmente o condomínio fique extremamente acessível. 8h39. 8h39, 95FM. Veja, nós falamos agora há pouco da discriminação, do preconceito, e uma coisa curiosa acontece aqui não muito longe, e está hoje no Diário Catarinense. Uma carta distribuída no comércio de Brusque, Vale do Itajaí, está circulando pelas redes sociais e seria de autoria de um grupo que ameaça atacar pessoas vindas de outros estados. A Polícia Civil está investigando. Seria um alerta a imigrantes que vivem no município de que 28 integrantes de um grupo discriminatório estaria esse grupo planejando agredir quem vem de fora. A justificativa, a perturbação do sossego. Então, na verdade, é difícil de mencionar se o grupo existe, ou se é uma pessoa só, ou uma pessoa que tem algum distúrbio, mas é apenas um, um, um símbolo de situações que acontecem. Repetindo aquilo que nós falamos agora há pouco, que na Europa também você tem, tem o caso dos grupos neonazistas, que também tem essa visão, que não é só no caso da Alemanha, em outros países também, a preocupação com aquele que é diferente, aquele que vem de fora. E isso diz que é um pouco. Do instinto pré-histórico do homem, via um cidadão diferente dele, ele achava que era uma ameaça e já queria eliminar. Né? Isso faz essa história de guerras que teve a humanidade até hoje. Mas está aí um, um exemplo simbólico dessa situação. Fábio Tadeu Araújo, professor, conversando aqui junto com a gente. E vamos falar de outra tendência. Essa é curiosa, que é uma, uma, um misto, onde você tem residência em grandes prédios e você tem também, além das residências, você tem é, também o comércio, o escritório, são prédios que na verdade você não tem uma visão clara do que ele seja, tem de tudo lá dentro, uma cidade. A gente chama de empreendimentos de uso misto. Uso misto, uso é, misto. prédio de uso misto, seria o nome correto? Exatamente. É, e ele pode ser desde um apenas comercial, salas comerciais e apartamentos até juntando mall, né, centro comercial lajes corporativas para grandes empresas e hotelaria é, qual que é a ideia do empreendimento de uso misto? é você criar sinergia entre dois ou mais tipos de negócio para que as pessoas usufruam disso então, se você por exemplo tem um, um hotel e junto do hotel você tem um centro comercial e salas de escritório e laje corporativa você pode ter clientes ou fornecedores vindo usando o hotel, fazendo reuniões, treinamentos. Você pode utilizar, a, morar ali na própria no próprio empreendimento, utilizando o serviço do hotel, como se fosse um, quase como um aparte hotel, só que com uso privativo e que você pode simplesmente utilizar pelos serviços. E dentro desta ideia de que o trânsito cada vez é pior. Você ter quase tudo ao teu lado facilita muito a tua vida. Esta é a ideia do empreendimento de uso misto. 8h43, agora nós estamos aqui na 95, conversando hoje com o professor Fábio Tadeu Araújo, que está dando para a gente uma visão de mercado, o que é que tem acontecido em Curitiba, algo que é importante não só para quem procura moradia, para quem pensa em vender e trocá-la na frente, como também... Para as Pessoas que querem entender a lógica do investimento, de que forma você pode multiplicar o seu dinheiro utilizando o imóvel. Hoje, na verdade, você compra um e paga pelo menos dois ou mais quando faz o financiamento. Vamos entender isso. Como é que é? A pessoa comprou um imóvel de 100 mil em dinheiro real, quanto ela vai pagar por isso num longo financiamento? Ela vai pagar mais de três vezes isso. Vida. Mais, três vezes. mais então, de três vezes. Então, você comprou o apartamento, você pagou três. E isso, vamos entender, não é que a pessoa queira pagar três, é que ela não tem outra saída, porque ela precisa financiar. Esse é, é o problema. Sem tem dúvida. algum outro caminho? Tem outro caminho é você conseguir juntar dinheiro e pagar à vista, mas não é, é o que mais de 90% das pessoas conseguem. E tem gente também que compra, financia e aluga para alguém. Então, na verdade, o inquilino está pagando para ele. Sem dúvida. Essa é uma das formas de você investir no mercado imobiliário. Você compra, você paga o percentual da entrada e paga até mais ou menos o valor que a tua locação cubra o valor da parcela de financiamento. É o melhor tipo de negócio. Você coloca 20%, 30% do, do valor e ao longo de 30, 20, 30 anos o teu inquilino é que vai pagando para você e você termina com o bem, né? O que acontece, Vili, que as pessoas também têm que entender que, em geral, o imóvel vai valorizar no longo prazo mais do que o que você está financiando. Né? É, hoje, com as taxas de juros de financiamento imobiliário ao redor aí, de 8%, 9%, é extremamente competitiva. Se nós imaginarmos que a inflação já é 5, 5,5%, então nós estamos pagando uma taxa de juros real no imóvel entre 4, em torno de 4%. Então, não é, no período de 30 anos, uma valorização impossível do imóvel conseguir, ao redor de 4% real é, por ano. E você já está usando imóvel que é seu. Eu, tenho, eu tinha um amigo lá de Joinville, que ele não compra absolutamente nada a prazo. Nada. E é interessante, porque você evita a taxa de juros. Porque isso vale para tudo, né? Vale, vale para tudo. Carro, vale para tudo. Com exceção daquilo que você compra na internet, que você paga à vista a mesma coisa do que a prazo. Então, pague a prazo, porque... Você vai estar todos os meses o dinheiro vai valer menos, né? então vale a pena pagar prazo. É a única opção, você não tem como negociar. Mas o que que acontecia? Ele queria comprar um apartamento à vista, mas apartamento você tem que juntar muito dinheiro. Você não consegue, em geral, guardar em 3, 4 anos. Você precisa de 7, 8 anos, às vezes 10, juntando dinheiro e aplicando esse dinheiro no mercado financeiro para poder comprar um apartamento. O que, que aconteceu? O mercado supervalorizou e no final o dinheiro que ele tinha já para pagar 60% e 70% do imóvel e não quis financiar os 30% 40%, ele acabou tendo que comprar e financiar 80% praticamente, porque houve uma grande valorização do mercado de imóvel. Então, quando você tentar comprar um imóvel à vista, e é o teu primeiro imóvel, cuidado, porque você pode ter um momento de grande valorização do mercado e o que você guardou, que está ganhando 5%, 7% de poupança aí, ou rendimento renda fixa ao ano, o mercado imobiliário pode estar valorizando 10 ou 12, ou seja, está ficando para trás. Vale mais a pena, nesse caso, você financiar rapidamente. Muito interessante essa reflexão, né? porque, na verdade, a gente não para para pensar sobre essas coisas todas. A gente sempre faz aquilo que o mercado nos oferece e não faz essa reflexão sobre o quanto você está pagando. Lembra que o Fábio Tadeu Araújo, que você compra um apartamento, paga três e mais um pouco. Por outro lado, tem atenuantes, como você disse. Afinal... Nesses 20 anos que a pessoa vai ficar pagando, ela está usando. Então aí você tem que descontar porque tem esse valor do uso. Se você tivesse pagando aluguel, por aí você pode ter uma noção de quanto também você teve de ganho. Tem o ganho. Da valorização, desde que seja bem localizado, tenha manutenção, tem um ganho da valorização. Então, dizer simplesmente que você comprou um, pagou 3,5, é um pouco relativo. Talvez não chegue a tudo isso porque tem essas atenuantes. Porque você só está olhando o quanto você pagou, mas não está olhando o quanto você recebeu. O benefício. O benefício, que é como você disse, é o fato de você não estar pagando o aluguel e a valorização do imóvel que você ganhou em todo esse período. E aí, para o investidor, se ele aluga, mesmo que ele não tenha pago tudo, mas ele já pode alugar ele também tem uma forma de se remunerar. E, às vezes, até de fazer o pagamento a partir daquilo que alguém paga para ele pela utilização. É a, o melhor negócio. você conseguir calcular para que você possa ter o teu rendimento é, que cubra o valor da parcela do financiamento. E há uma tendência nova, aqui em Curitiba já começa a surgir também, que é o mini apartamento. Conte um pouquinho, Fábio Tadeu, para a gente. Como é que é isso, mini apartamento? que é, Parece que mais mini do que a própria kitnet. É o básico. <laughs> é, é o que é, acontece... Em qualquer cidade do mundo que cresce muito, as áreas centrais, as áreas mais valorizadas, não digo o centro velho, mas as áreas ao redor disso, como nós chamaríamos ali a ideia do Batel Sorro, aqui na região do Batel, Cabral, Juvevê, são áreas que praticamente não tem mais terrenos disponíveis para boas construções. Então se torna escasso. E como se torna escasso, o terreno passa a ser muito valorizado. Aí, se você quer morar bem, você vai ter que morar menor. Não tem alternativa, você tem duas escolhas. Quer morar em espaços grandes? Se afaste das regiões centrais mais valorizadas. Quer morar ultra bem localizado, onde tudo acontece, onde você tem como comprar tudo ao redor da sua casa? Vai morar em locais menores. E também existe uma outra tendência que as pessoas cada vez trocam mais de imóvel. Na geração dos nossos pais, era comum a pessoa comprar um imóvel e passa a vida inteira naquele imóvel. E daí tem uma relação sentimental com ele extremamente forte. Hoje, os jovens trocam cada vez mais de imóveis. É normal a pessoa ter três ou mesmo quatro imóveis ao longo do seu ciclo de vida. Então, eventualmente, no seu primeiro ciclo, que é o seu primeiro imóvel, você pode comprar como se fosse o seu carro popular aquele 1.0 sem ar-condicionado, sem direção hidráulica, sem nada mas que te leva para todo lugar. É como esse imóvel ultra compacto em regiões centrais. Você está perto de tudo. Você está perto dos seus amigos, é uma região ultravalorizada e você quase não fica dentro do apartamento. Então você tem essa comodidade. Última pergunta, Fábio, que você tem também seus compromissos agora aí. Garagem, como é que está pesando? Olha, a garagem ela aumentou muito de valor, vida. Quanto menor o imóvel, maior o peso da garagem no imóvel, seja residencial ou comercial. Mas grosso modo, uma garagem em Curitiba hoje equivale entre 35 e 60 mil reais. Então, quando você está comprando um imóvel comercial ou um imóvel residencial, é mais ou menos isso que equivale. Quanto melhor localizado, maior o valor da garagem, porque você não tem estacionamentos próximos próximos. Então, uma garagem num prédio comercial bem localizado deve estar custando ao redor aí de 50 mil, quase 60 mil reais, dependendo do porte do prédio. E a partir disso, garagens geralmente individuais, para um carro só. Para um carro só, carros. exatamente. É a gente tem é, o muito... dois enfileirados que dá aquele trabalho, que tem que tirar um para depois colocar o outro, é, que é uma coisa muito. Nós comum chamamos também. de garagem dupla, né? Que não são duas vagas, é uma, é uma garagem dupla. Você ganha uma na frente e uma atrás. Tá certo. Fábio, para quem quiser saber mais, quer deixar o e-mail, o contato? Para quem quiser saber mais detalhes, entrar em contato, escrever para você? Pode entrar no nosso site, é www.brain, de cérebro em inglês, que é b r a i de navio, ponto s r O meu e-mail é Fábio Dessa forma, então, é possível entrar em contato com o professor Fábio Tadeu Araújo, consultor que trabalha nessa área, conhece tudo aí do mercado imobiliário e esteve com a gente nessa manhã. Obrigado, professor, pela presença com a gente. Obrigado, Will, e obrigado aos ouvintes. Nós temos um intervalozinho agora 8h50, aqui na 95, já voltamos para fechar aqui os nossos 10 minutos finais. Seja prático, alugue um carro na Yes. Frota diversificada, atendimento personalizado e condições especiais para entrega. Yes, tudo para facilitar sua vida. Fone 3366-2525 A pizza tem que ser especial, o show tem que ser sensacional. O lugar tem que ser tradicional. Escolher a Bresser é fundamental. Mercearia Bresser. Toda a tradição da pizza paulistana e o verdadeiro chopp Pilsen tirado por quem mais entende do assunto. Eleita a melhor pizza de Curitiba pelo Prêmio Bom Gourmet da Gazeta do Povo 2013. Qualidade de sono. Esta é a especialidade da Max Flex. Materiais nobres utilizados com alta tecnologia produzem o melhor colchão do Brasil. Profissionais capacitados e prontos para indicar o melhor sistema de dormir. MaxFlex, referência mundial na indústria do conforto. Comprometida com a excelência do seu sono. MaxFlex, o melhor colchão do Brasil, é desenvolvido, produzido e comercializado em Curitiba. Cinco endereços para uma boa noite de sono. Está confirmado o maior investimento em transporte público da história de Curitiba: mais de 5 bilhões de reais para a mobilidade. Confira o que muda no transporte coletivo. O Inter 2 passará a circular em canaletas e faixas exclusivas. As linhas que vão da SIC e Campo Comprido até o Capão da Embuia e Vila Oficinas vão ter o ligeirão. As canaletas serão alargadas para receber o maior ônibus do mundo. A linha verde terá 22 km de canaletas da cidade industrial ao Atuba. E, finalmente, o metrô. O sonho dos curitibanos vai se tornar realidade. O projeto foi corrigido, os recursos estão garantidos e as obras começam no ano que vem. O metrô terá 14 estações e vai da Sique e Pinheirinho até o Cabral. 5 bilhões de reais. É o maior investimento da história para a nossa capital voltar a ser modelo de transporte público de qualidade. Prefeitura de Curitiba. Você está na 95 FM, 95,7 é o programa 95 online. A proposta para você que chegou mais tarde é todos os dias, das 7 às 9 da manhã. Trazer para você os assuntos regionais, aquilo que é importante na nossa cidade, de forma detalhada, para entender a nossa cidade, o que acontece com ela. Hoje, por exemplo, falamos do mercado imobiliário. E, ao mesmo tempo, ir trazendo para você tudo o que tem de mais novo, de mais polêmico, de mais importante em relação à sua cidade, em relação também ao mundo, em relação ao Brasil, porque esse programa, como o nome diz, está online. O tempo todo estamos acompanhando as novidades para trazer para você saber antes aqui, tudo que é novo, que é interessante que é polêmico, você é sabendo aqui pela manhã, é o seu acesso à internet enquanto você dirige o 95 online, todos os dias com você, quero deixar aqui o nosso portal, onde estão os programas anteriores se você perdeu, tem algum assunto importante que você queira localizar, é só lembrar das letras jws.com.br portal jws, tem lá as entrevistas anteriores tem o contato, a forma de escrever de criticar, de sugerir de participar com a gente de alguma maneira aqui da 95 FM. Um assunto importante é sobre a direção defensiva e alguns detalhes estão em publicações que mostram como é que você pode evitar o estresse no momento que você está indo para o trabalho. É a direção defensiva. Você, em primeiro lugar, tem que saber identificar de longe o motorista agressivo. Ele não vai mudar é o jeito dele, ficar brigando com ele não vai resolver nada, porque é um problema de comportamento, e isso é muito forte. Geralmente o motorista agressivo, e até você pode fazer uma autoavaliação, porque ser agressivo tem dois problemas. Primeiro que você vai se envolver em acidente, confusão, briga. Em segundo lugar, que vai prejudicar seriamente a sua saúde com o passar do tempo. E se você não é agressivo, como é que você se defende do motorista agressivo? Como é que você sabe? É aquele que já vem lá atrás trocando faixa. Ele precisa chegar primeiro que todo mundo, por algum motivo ele tem que chegar na frente. Então ele imagina que a rua é dele. E se você está atrapalhando, ele vai buzinar, vai encostar, vai brigar. Segundo lugar, você não deve. Ter o contato visual com o motorista agressivo. Em outras palavras, não olhar para o lado. Porque o que, que o motorista agressivo quer? Justamente, ele quer briga. E se você tiver essa mesma sintonia também quiser briga, pronto, você arruma uma briga e arruma um problema. E você já tem problema demais? Chega de problemas, vamos buscar soluções. Uma solução importante seria você ignorar. Aprenda a ficar no seu próprio mundo. Continue ouvindo a tua rádio, ou a tua música, ou pensando nas suas coisas, mas esqueça o outro. Dê lugar... E em primeiro lugar, aprenda que o importante é abrir espaço. Chegou um cidadão que se comporta dessa forma, deixe ele embora. É melhor que o problema vá embora do que você enfrente esse problema e crie um problema para sua própria vida. O problema é dele, não é seu. Então deixe ele embora e algum dia ele tem o seu próprio problema a partir desse comportamento. Então, preste atenção na velocidade, na forma como dirige, na forma como troca de faixas e fique longe dessas pessoas. E evite provocação. não faz um gesto, fala um palavrão. O problema é dele, deixa ele embora. Cuide da sua vida, da sua saúde, da sua paz. Não entregue a sua paz na mão de outras pessoas que vão te prejudicar porque você vai entrar na neurose. A neurose é dele, não é sua. Então, problema dele. Vamos fechando o programa hoje, deixando então aqui o jws.com.br para você entrar em contato com a gente. E como nós temos aqui o nosso último ponto do programa, que é a nossa máquina do tempo, a nossa rádio máquina do tempo, nós vamos lembrar de uma música que fez uma mudança histórica em toda a música, porque a partir daí se solidificou, que se chamou de dance music, que é essa música eletrônica ou para alguns, a Batstack. A música que nós temos hoje tem influência dessa que você vai ouvir, que é uma gravação de 1972. Foi grande sucesso na época, entrou numa novela que chamava Selva de Pedra, em 72, que foi uma novela que chegou a 70% de audiência no Brasil, quando a Globo não tinha concorrência ainda. E marcou o que viria a partir daí, porque a partir dessa música nós temos uma influência nas outras que vieram, que os anos 70 foram fortemente marcados pela música disco. E, essa, e esse estilo musical nasce justamente com essa composição que é de um italiano, um produtor italiano chamado Giorgio Moroder. Ele foi produtor de muitas selecionadas de filmes, produtor de grandes artistas americanos, produtor musical. E essa música foi o um grande sucesso dele, mas principalmente na história tem essa marca. Não discutindo se a música é boa ou má, mas a marca que ela tem na história que é criar um novo estilo, marcar o início de um novo estilo que até hoje deixa a sua influência que foi a chegada dos instrumentos sintéticos de música, sintetizadores de música que ele usava e abusava em gravações como essa que você ouve aí agora. Um bom dia para você.